Olá pessoal, boa noite a todos. A gente está começando a nossa sétima edição do podcast A Gente Te Conta. Vou pedir primeiramente para você compartilhar esse vídeo, comentar, enviar para os seus amigos no WhatsApp, aqui no Facebook, né? Hoje nós vamos receber o ex-prefeito, ex-vereador Zezinho do Galego, que aceitou nosso convite, bate-pronto, né, Zé? Foi na hora, falou, não, pô, marca o dia que eu tô indo. Então, assim, a gente primeiro agradecer os nossos patrocinadores, né? Agradecer o pessoal o Paul, lá do Santo Burger. Está de casa nova, daqui a uns dias vocês vão ter uma área sensacional para atendimento presencial, lá no antigo Estrela Sucos, ali na esquina da rádio. Quem quiser o lanche já pede ao 99207-1860. E hoje tem sorteio, viu? Vai comentando aí, deixa os comentários aí, eu quero. Depois, no final da entrevista, a gente vai fazer o sorteio de dois lanches, tá certo? Também agradecer o pessoal da RR Multimarcas que está com a gente aqui, Paçoca, toda a sua equipe lá. Entra aí nas redes sociais da RR Multimarcas, dá uma olhadinha nas fotos dos carros que tem lá. É show de bola. Pessoal com baita de um atendimento, com as melhores taxas, financiamento. Tá certo, gente? Então vamos lá. Zé, primeiramente eu queria te agradecer por estar aqui com a gente, por participar com a gente. Para mim é uma honra te receber, né? Eu queria dar um recado. Teve um cidadão aí falou assim para mim assim, ó, como é que você vai chamar o Zezinho se você foi tão, vamos falar assim, tão, eu não uso essa palavra, mas porque o que ele usou é feio de falar aqui agora. Você foi tão oposição ao mandato do Zezinho como prefeito, como que você tem coragem de chamar o Zezinho para entrevistar? Primeiro falar que eu tenho o maior respeito por você, sou muito amigo dos seus filhos, né? Maior respeito pelo Léo. Eu acho que a primeira pessoa que chegou em você e falou que o Léo estava eleito vereador fui eu, lá em frente o fórum, né? Então, assim, é um prazer te receber, Zé. Eu que agradeço a satisfação de ser lembrado, porque quando a gente se afasta um pouco da vida pública, política e pública, eu estou todo dia aí trabalhando no meu serviço, então todo o pessoal está com a gente aí. Mas agradecer a confiança de todos aqueles que sempre convivem no meu dia a dia e mandar um abraço a todos. Desejar uma boa noite, um ótimo final de semana que a gente Já está sextou, engatilhado. está engatilhado. E eu estou aqui para alguma dúvida, a gente está sempre aí porque a gente tem que viver às claras, né? Tá certo. Primeiro, deixa eu mandar um abraço aqui para quem está assistindo a gente aqui, ó. Margarete Machada, a Cidinha Cícero, a Lia Mendonça, a Kit Cícero, Jonas Simão. Tá, tem bastante gente assistindo aqui. Vamos lá, Zé. Primeiro, estou mantendo uma linha de perguntas para todos os convidados, né? E só para te explicar um pouquinho que é o porquê do podcast, né? Há muito tempo eu venho percebendo aí que a gente tem que mudar a mentalidade no sentido de, como é que eu vou te falar? Ao invés de reclamar e ficar dando murro em ponto de faca, a gente tem que pensar o futuro, né? E eu acho nada mais justo discutir o futuro. As pessoas que fazem parte da política, que fizeram parte, que vivenciaram o negócio, ou que de alguma forma estiveram envolvidas, né? Você como prefeito, vereador, tudo mais, investigador de polícia, que conhece a cidade de cabo a rabo. Então, assim, eu acho que é muito importante a gente discutir essas ideias, porque a cidade não vai ficar para mim, não vai ficar para você, né? Você já vai ficar para os seus netos. Eu ainda estou só nos filhos ainda, mas logo, logo estou nos netos também. Mas a importância é essa, discutir ideias, porque a gente tem um futuro promissor para a nossa cidade. Então, vou começar aqui com as perguntas. Questão de saúde. Saúde pública, ela é um desafio para qualquer gestor público, né? Você, como vereador, principalmente como prefeito, enfrentou aí vários desafios na saúde pública, né? O que você pensa hoje, depois de toda essa experiência que você viveu, de tudo que você tem, seria o ideal para a saúde pública na nossa cidade? Inicialmente, só para fazer um relance aqui, que na questão de ser oposição, é o que você acabou de fazer dentro da pergunta. A gente tem que pensar no futuro. Algumas coisas a gente pode ter errado na gestão, mas a gente sabe que a gente acertou muito, que até hoje muito dos conteúdos que a gente trouxe para Pedregulho persistem e são bem desenvolvidos hoje, porque a gente insiste em querer o município bem. A saúde, quando as pessoas falam que é um saco sem fundo,
É investimento o tempo todo. Desde do funcionário, do motorista da ambulância, a saúde. Pela minha experiência e pelo que Pedregulho hoje vive, nós temos um hospital, uma santa casa, que nós pegamos... Nós, não estou falando a gestão Pedregulho, os pedregulhenses receberam ela da melhor oportunidade possível que o governador Aécio Quércia nos possibilitou. O ideal era para fazer acontecer desde aquela oportunidade. Daquela época, né? Como não aconteceu e continuou sendo municipalizada, as dificuldades são maiores, que existe tudo, os trâmites hoje, não só da saúde, que onde tem ser humano, você tem os problemas das doenças, mas você tem as questões trabalhistas. Então você vê outros exemplos, como uma oportunidade que eu estive fazendo uma visita no hospital de Barretos, que é a administração lá, é impressionante o trabalho, só que são milhares de funcionários. E as doações lá são gigantescas. São absurdas, né? O município depende da parceria da prefeitura e daí por diante. Mas eu enxergo, por mais que eu estive lá, trabalhei com o vereador, acompanhava dentro do conselho, como prefeito, trabalhei parceiro da Santa Casa, tentando desvincular o lado político. Isso aí todos lá dentro sabem. E na oportunidade eu fico muito grato, que nós tivemos o Jofre e o pastor, que fizeram um trabalho lá à política, porque a política não dá certo na onde tem uma área tão detalhada como a saúde. E aquele trabalho que eu falava para o Jô, eu falei para o Jô, a única coisa que eu posso te falar aqui, eu não vou te pedir cargo, não vou te pedir nada para favorecer o prefeito Zezinho. Eu só quero que tenha o comprometimento de trabalhar com os recursos, diminuindo as dívidas trabalhistas, para que não ocorra essa situação, para que não fique nessa volume de dinheiro que não vai para a saúde, vai para acertos. É complicado isso, né? Você entendeu? Então você põe dinheiro lá que não vá para a saúde, a gente passa. Nós tivemos momentos de crise, os ex-prefeitos também têm. Atualmente a gente fica sabendo que está tendo, existem essas situações que não é fácil para o prefeito. Porque o pessoal vincula a administração da Santa Casa à prefeitura. E na verdade, a população. Como hoje, graças, se fosse na minha época acontecesse essa bênção de Deus, que foi a questão dos voluntários aí. Os voluntários estão fazendo um trabalho tão direcionando para o perfeito, porque o perfeito é difícil na saúde, mas eles estão direcionando para o pelo pela perfeição, lado, pela perfeição. Vai demorar a chegar? Vai, mas o caminho é esse. Os voluntários tomando essa frente, e no futuro, eu aconselho a eles terem essa visão, não só na questão de melhoramento, de participar da administração, desvinculando totalmente a gestão pública municipal, que peça dinheiro, mas que o prefeito não intervenha lá para ter o controle, para evitar as ações, que é hoje a grande doença que a Santa Casa não toma um tino ainda. É o dinheiro que vai para a Santa Casa, mas não vai para a saúde. Essas verbas não estão direcionadas à finalidade específica, né? A finalidade específica. Por exemplo, vamos fazer vamos falar só. Santa Casa tem uma dívida trabalhista lá, R$100 mil com um funcionário. Sim. Aí você vai lá, a prefeitura hoje, R$300 mil. Você tem certeza, já 100 mil já vai para aquela dívida. Não vai ser investido no entendimento, né? E nessa questão direcionada à Santa Casa. Mas hoje, graças a Deus, assim, começou lá com a gente, até na gestão do Dirceu, assim, anteriormente, quando ele criou o primeiro Estratégia da Família, aí depois a gente estendeu para todos os outros SF no município inteiro e fizemos as contratações. O SF hoje, ele abrange todo esse trabalho, desvinculando a Santa Casa. Então, hoje, com as estratégias da família, eu vejo hoje uma chance muito grande da atual gestão ou das futuras gestões trabalhar com esse paralelo, modelo Santa Casa,
Saúde municipal, estratégia da família. E hoje a cobertura é muito boa. Nós estamos vindo de um momento de pandemia. Uhum. Teve as situações que dificultou tudo. Como que ia ser feito? Até hoje tem gente que não quer tomar vacina. E assim, se você for analisar essa questão da pandemia, nas cidades do mesmo patamar de Pedregulho, de questão de habitante, populacional, eu acho que a gente foi uma das cidades que menos sofreu. Você levar em consideração a proporção, você pega o Patrocínio Paulista, foi muito mais difícil para eles. E vou dizer o porquê. Por causa da estratégia da família, da estratégia de saúde da família. Por causa da cobertura. A cobertura e as orientações, porque todo mundo trabalha. Aqui a gente pode falar, a gente percebe que a gente que é daqui da cidade, todo mundo trabalha, não tem tempo de ficar procurando informação, orientação. O estratégia está indo batendo porta a porta. Aqueles momentos difíceis, eles iam de máscara, se sacrificavam lá. São funcionários que eu torço para esse piso da saúde equacionar, porque quem tocou a saúde foi o funcionalismo da saúde. Uhum. Foi enfermeiro, foi assistente lá. Médico, não. Médico foi, medicava. Mas quem tocou, quem protegeu a população foi os funcionários de baixo escalão dentro da saúde. Então, Pedregulho sofreu? Sofreu. Isso aí não resta dúvida. O mundo sofreu. Mas a estratégia da família é uma condição que hoje tem que ser muito valorizada, que essas coberturas fez com que nós sofressemos menos. Uhum. Muitas pessoas, assim, eu tenho muito vínculo, nem se fala, todo mundo conhece a gente percebia a necessidade das pessoas serem orientadas. Porque estava todo mundo fechado, enclausurado dentro das casas, inseguro. E a estratégia da família, é o que eu falo muito, os estratégias da saúde da família e a polícia não parou, continuou trabalhando. Sem parar. Sem parar. Até mais, né? Até mais. Isso aí. Zé, eu vamos falar da sua área agora, a questão da segurança pública, né? Quantos anos você tem de polícia? 33. 33 anos de polícia. Já tô quase fazendo minhas continhas para merecer aposentadoria. Tá no jeito, né? Então vamos lá. Assim, a gente tem visto, eu não sei se é uma percepção ou se realmente está acontecendo, um aumento da violência em Pedregulho, né? Eu, na minha visão, tá. Mais furto, homicídio, feminicídio, que é um negócio muito grave, tá acontecendo, a gente vê acontecendo na nossa cidade nos últimos anos e tal. Como um profissional da segurança pública, o que dá para se imaginar e melhorar? Pensar, porque assim, não é papel da prefeitura municipal investir em segurança pública pesado, né? Lógico, tem investimento em GCM, em monitoramento, tudo isso. Mas assim, como você é funcionário estadual, vivencia isso todo dia na prática, como que dá para imaginar? O que dá para pensar em melhorar na segurança pública, Zé? Ó, nos últimos, eu vou fazer uma base, a segurança pública nos últimos 5 anos, estou pegando meses antes da pandemia, como a pandemia, na pandemia, tinha problema? Tinha problema. Uhum. Aquele fechamento de todo mundo, acredito eu, que criou muitos transtornos nas pessoas. Então, por exemplo, você comentou do feminicídio, as pessoas, infelizmente, quase as pessoas têm memória curta. A gente que vive com os números, a gente tem a noção que a média em Pedregulho sempre varia, aumenta e abaixa, aumenta e abaixa. Então, o que a gente está trabalhando esse ano é na média do ano passado. Você entendeu? Uhum. Por que eu estou tentando assim, explicar dessa forma? Porque tanto furto, roubo, graças a Deus nós temos uma sociedade muito equilibrada aqui, nesse ponto. Existe, tem aqueles furtos pequenos e tal, mas incomoda. Uhum. Incomoda. As pessoas têm que estar procurando a polícia, orientação, sistemas de segurança que cada um tem que existir, porque a maior parte dos furtos acontece em razão da rotina que a vítima faz. Uhum. Hoje, nós aqui no município, graças a Deus, roubos são... quando dá um roubo, a cidade inteira fica perplexa. E essas coisas assim, quebrou uma janela, entrou na casa, roubou uma televisão. Mas isso não é um problema peculiar só de Pedregulho. Uhum. Eu falo que tá, a gente responde por Rifan, né? Uhum. Que todo mundo fala, tem lá, 100% monitorado. Mas tem. Se pegarem os números de crimes
dos últimos meses, está quase equilibrado conosco. Tem diferença, né? Você entendeu? A sociedade lá são 4 mil habitantes, mais aquela flutuante lá que chega até final de semana de 10 mil a mais, mas nós temos 17 mil habitantes, fluxo de cana, de colheita de café, tudo. Então, existe isso. Mas a segurança, tem que ser um trabalho população, segurança, confiança. Hoje, a GCM aqui faz um trabalho espetacular. Espetacular. Porque eles... A função da GCM inicial, por lei, seria proteger bem público, patrimonial. Praticamente, eles estão trabalhando como parceiros da Polícia Militar, parceiros nossos. Quantas vezes a gente está fazendo um plantão em Franca, eles estão apresentando ocorrência lá. E é o caminho. Uhum. O município tem que participar? Tem. Eu acho que investir pesado... O monitoramento, isso aí é uma coisa que, naturalmente, as pessoas têm que estar trabalhando com segurança, mas, assim, ouvir mais, procurar a polícia para saber qual o sistema de segurança que instala. Efetivo. Porque, muitas vezes, pega alguns marreta que vende o equipamento, mas não explica como funciona. Então, muitas vezes, você tem chance de descobrir alguma coisa, algum crime... Uhum. Você vai verificar, a câmera não está funcionando, não é daquele jeito, não está gravando. Aí você fala assim, isso na questão de modernização, tem que existir. Hoje, Pedregulho tem as câmeras, a Guarda Civil, a Guarda Municipal faz esse trabalho legal de monitorar, mas mesmo assim, como se diz, teve uma pessoa que falou assim para mim, eu não vou para o sistema de governo, porque os caras vêm com um pano na cabeça. Não é assim que tem que refletir. Uhum. A reflexão tem que ser pensar assim, todo mundo é passível de ser vítima. Você tem que estar trabalhando, procurando orientação com o comandante da Polícia Militar, com os policiais militares. Não pode ter aquele estigma de afastar da polícia. Você tem que estar com a polícia do lado, com a Guarda Civil do lado. Isso é muito importante. Quando eu falei da memória curta, eu vou dar alguns números assim... proporcionais em referente ao crime. Uhum. Hoje existe o feminicídio. Pergunta para todos os ouvintes. Existia. Antigamente era tratado como homicídio. Homicídio, porque mudou a lei, né? Mudou a lei. O feminicídio hoje, a mídia trabalha, mas existia e continua existindo. E aumentou gradualmente. Porque agora existe uma lei específica, que é a quem comete é enquadrado naquele artigo, né? Então, e hoje a gente, realmente, quando a gente vai orientar alguém, a gente orienta explicando que a gente não sabe o pensamento da pessoa, porque alguns crimes que estão acontecendo é coisa que nem animal pratica. Um marido com a esposa, o pai com a filha, o irmão com a filha ou com a mãe, as orientações. Aí vem aquele ditado, né? A gente vai dar girar, investimento na educação. A base, né? A base de tudo. Nós temos uma rede municipal em Pedregulho, acredito que já tenha passado de 2 mil alunos. É uma rede perfeita. Professores capacitados, dentro do possível que é feito, mas tem que estar trabalhando, os pais procuram orientação. Eu tenho uma coisa comigo, que se servir para alguém, mas a primeira coisa que eu faço como pai é desconfiar dos meus filhos. Então, quem vai falar para mim, eu vou chegar nele, vou conversar, vou falar, tal, tal. Mas o professor, não é para você ir lá xingar ele, porque ele chamou a atenção do seu filho. O professor é aquela olhos à distância que vai te dar tranquilidade. Minha mãe sempre falou um negócio seguinte, quem conhece os nossos filhos são as pessoas na rua. É. Nós, como pais, não conhecemos os nossos filhos, não. Como eles são realmente. Realmente. Porque dentro da sua casa... E quem falou isso para você? Minha mãe. Quem que é ela? Uma pessoa que tem experiência de vida. Você acha que ela está feliz que algum aluno hoje pode fazer aquilo, algumas mudanças e as pessoas estão achando normal? É normal hoje, não é normal. Não é. Nada é normal. Normal é o que eu falo sempre. Que é uma coisa que eu sempre falo. Na política, você tem que ter o meio termo de tentar orientar e fazer com que as coisas aconteçam. Vai doer em alguém. Uhum. Vai doer em alguém. Explodir em algum lugar, né? O resultado vai doer em alguém. E vai deixar muitos felizes. Nós não podemos trabalhar com particularidade, nós temos que trabalhar com coletividade na política. Na polícia, na segurança pública, você trabalha com certo e com errado.
Não tem meio termo, né? Não tem meio termo. Então eu explico muito, eu brinco, assim, quando a gente está indo nesses bate-papo, isso eu vejo assim como um início da educação. Isso, se pudesse, não é a frase que tem que falar, ah, o Zezinho que falou, não, mas se você perceber, quando as pessoas querem indagar e querem falar para uma sua mãe que tem uma criação certa, falar para ela, não, mas hoje em dia não. Existe o certo, o errado. Desde quando o mundo é mundo. O mundo é desse jeito. Agora, o meio termo não é aqui que nós vamos discutir. Faço o certo, eu vou estar feliz. O meio termo, você já vai me estar contrariando. Errado, você já me contrariou. Sabe o que eu acho que aconteceu com o mundo? Eu acho que as pessoas começaram a banalizar as consequências dos atos errados. Sim. Por quê? Às vezes acontece um negócio assim, um aluno xinga um professor. Ah, mas tadinho, ele tá passando por isso, tá passando... Errado. Infelizmente, ele pode estar passando por uma situação complicada, mas é errado. Com certeza. Não é de passar a mão na cabeça, tem que ver aonde que saiu aquele problema, sanar o problema para não acontecer mais. Sim. Agora você vai passar a mão, ah, tadinho, porque aconteceu isso, e deixar a coisa descambar. Não é assim que as coisas funcionam, né? E aquela situação, igual, por exemplo, hoje na educação, hoje a gestão me parece que está com o pessoal nas escolas. Aquele pessoal, eu vejo que até fica uma sugestão de trabalhar eles, dar curso para esse pessoal que começou a trabalhar agora recente, de frente com os alunos, não como uma figura de corrigir, uma figura que saiba tratar crianças. Uhum. Não intimidar, né? Não intimidar. Você entendeu? A criança tem que ter a visão da polícia, eu falo assim, ou de qualquer pessoa que representa a segurança, que ela é uma pessoa de apoio. De confiança. De confiança. Então isso é muito importante. Não, concordo plenamente. Pessoal, vamos comentando aí, ó. Deixa eu mandar um abraço aqui para quem tá assistindo a gente, ó. Vamos lá, deixa eu voltar aqui que tem um monte de comentário aqui, ó. Leonardo Coelho, você deve conhecer, né? Tá falando boa noite pro pai dele. Demir Fermeiro, a Paula Fernandes, a Maísa Riquieri também você deve conhecer, tá assistindo a gente. Se não tivesse, ia dar problema. O doutor Eduardinho Sartes tá assistindo a gente. O pessoal da Solução Contábil, André Luiz, também tá assistindo. A doutora Vanessa Guilherme, o doutor Leonardo Bueno, a Renata Rodrigues, a Margarete Machado. E a Márcia Santos também entrou aqui agora. Então vamos lá, gente. Ó, tá aqui os dois lanches, ó, tá aqui, tá todo mundo vendo aí. Vai comentando eu quero, que a gente vai sortear dois lanches hoje, hein? No final da live, tem que ficar a live inteira pra poder ganhar os lanches. Vou deixar dizer aqui, ó, pra todo mundo ver. Deixa eu puxar mais pra. Aí, pra e todo tá mundo cheiroso. Tá cheiro, você viu? Dá fome, não dá? Zé, a gente falou da segurança e a gente entrou nessa questão da educação, né? Que é a nossa próxima pergunta. Eu não vejo pedregulho com falta de profissional qualificado em educação, eu, pelo contrário, a gente tem vou te falar assim, ó, eu ando muito na região, né, eu já visitei várias câmaras municipais, escolas, Rifaine, Garapava, Buritizal, Ituverava, Cristais, Patrocínio, tudo que você pensar eu já visitei, né, conheço muita gente, e eu vejo que pedregulho é uma cidade que se destaca na qualidade do seu profissional de ensino. Com certeza. Né? Mas eu acho assim, dá para melhorar. Não a qualidade do profissional, mas a educação em si. O que você pensa? O que dá para melhorar? O que pode ser mudado para efetivamente melhorar a educação em pedregulho? Ó, é um lado assim, os profissionais hoje têm que ser ouvidos. Uhum. A principal coisa que eu... Uma situação que eu enxergo, que os profissionais têm que ser ouvidos. Porque eles vivenciam aquela situação. Nós estamos vindo de momentos difíceis que todas as famílias passaram. Então, hoje, a paciência não está daquele jeito. Hoje, isso aí já é comprovado cientificamente, que os traumas da pandemia acarretaram muitas diferenças. As crianças hoje estão muito atroladas. Não sei se é a palavra que eu estou colocando aqui. Atroladas, assim, a dificuldade que hoje as crianças estão tendo em razão daquele período que ficou isolado. Uhum. Então, é um momento de união. Não adianta que eu estar aqui, eu sou ex-prefeito e querer... Eu posso sugerir, como eu falei, da questão da segurança dentro das escolas, mas hoje, quais as dificuldades que o profissional está tendo? Porque a principal coisa, o professor, como dizia nossos pais... É o segundo pai, é a segunda mãe. A gente cresceu tendo eles como ídolos da gente.
A gente, ó, quando eu vejo um professor que me deu aula ou me orientou, vixe, eu sou apaixonado em ouvi-los. Mas temos que ouvir, porque esse momento é difícil até sugerir, falar assim, ah, faça isso ou faça, faça isso ou faça aquilo. Exemplo, nós pegamos há vários anos as dificuldades dos governos estaduais que paravam os investimentos em Pedregulho em razão daquela questão Orestia de Pedregulho. Então, quem os políticos do governo que estavam em governo não apoiava. Então, eu vejo muitas dificuldades que os prefeitos anteriores a mim sofreu com aquilo. Por quê? Se esbarravam, então compravam as brigas, porque eles faziam comprar as brigas, os governadores. Eu lembro do trenzinho. Né? O trenzinho, o primeiro ato do governo, na época do Covas, foi tirar a máquina de Pedregulho. Perdemos um investimento, porque foi Orestia. Foi briga pessoal com Orestia. Por que eu estou entrando nisso? Hoje, as estruturas que hoje nós temos, se não me engano, é mais de 2 milhões de investimento em transporte. Uhum. São mais, pelo menos na nossa época. Mas acredito que tenha aumentado isso aí, por causa que é natural. Uhum. E hoje a prefeitura, no modelo que foi criado há muitos anos, ela segue um padrão de excelência nos atendimentos. Os profissionais trabalham com os motoristas, tanto do transporte, né? Dos monitores. Quando a gente trouxe aí a ideia dos monitores, foi perfeita, adequou, acertou a situação de muitos jovens aí. Então, a estrutura hoje está bem melhor. Antigamente, igual, por exemplo, quando nós conseguimos a creche federal, e graças a Deus os profissionais seguiu o pensamento da gente, que com a creche federal, lá, liberou aquela área, centro comunitário, que foi a vida inteira escola. Então, uhum. Você melhorou o espaço físico. A creche que nós trouxemos lá para Santa Luzia também foi melhorada. Sem falar que os investimentos nas escolas estaduais existem. Agora, está mudando muito, mas não estão ouvindo os professores. Eu digo porque os profissionais da área de ensino estão tendo que engolir certas situações sem ser ouvidos, se é o certo ou se é o errado. Então, isso aqui serve para o que ele pensa de educação, né? Sim, e outra, igual nós aqui, como nós temos uma rede muito grande, eu acredito que o gestor, ele trabalhando com esse propósito de sentar, ouvir, tirar aquela questão política, aquela ali, não sei o quê, aquela... Não, ouve. Os profissionais têm a solução. Pode melhorar muito, porque é igual você falou, o que pode melhorar não é dinheiro. Primeiro, eu vou responder uma coisa, eu vou lembrando pessoa, da outra. Primeira pessoa, né? Esses dias uma pessoa virou você, a Polícia Militar está indo lá para Nova Pedregulho. Vai melhorar ou piorar? Perguntaram para mim. E uhum. Eu estou querendo até pergunta para mim, ó. Eu peguei, fui bem claro, falei, ó, os policiais são os mesmos. Você tem que estar próximo aos policiais. Não é eles ir para lá ou para cá. Você tem que estar próximo a eles, ter a confiança deles. A Guarda Civil, você tem que estar procurando se informar o que é o melhor modelo, porque os policiais têm as orientações para passar, para uma pessoa não ser sujeitada a ser vítima de alguma condição. Então, assim como o professor. Assim como o professor. A rede de ensino nossa é gigantesca. A área de buscar alunos, a município é gigantesco. Está ótimo, mas pode melhorar, mas ouve os profissionais primeiro. É porque se você pega... O que, só para completar, é mais emendando a segurança. Não adianta dobrar o meu salário. Eu vou ser um só. Hoje, nós trabalhávamos aqui na Polícia Civil com... Chegamos até 17 policiais civis. Quando a delegacia era aqui, em cima? A Polícia Militar chegou a ser 24. Hoje são 9. Hoje nós estamos em 3 investigadores, um escrivão de franga aqui, que responde por aqui, Rifaina, e o doutor Fábio. Por que que eu estou querendo falar? Pode dobrar. É gente... Esses governos que trabalham com marketing da viatura bonita, de chegada... Não serve para nada. Não vai acontecer se não tiver gente. Então, concurso, tem que melhorar a quantidade de policiais, capacitá-los igual. Hoje eles oferecem curso para caramba, mas se todos nós vamos fazer o curso, tem que fechar a delegacia. Porque não tem gente para trabalhar. Não tem gente para trabalhar. Os profissionais da educação, é a mesma coisa. Mesmo hoje, a questão que nós vivemos esse ano na educação, eu sinto que é ouvir os profissionais. Ó, que mais? Precisa de mais sala. Então tá, é estrutural. Mas
a questão, como que eles estão enfrentando essa moçada que está chegando nas escolas com o temperamento totalmente... Como que eles estão recebendo esses alunos, né? Por exemplo, pessoal, vou te falar, a criança começa lá na creche, lá no Tonzinho, Nova Pedregulho. Pedregulho, passa para Natália, da Natália sobe aqui para o Arthur Belém, e do Arthur Belém ou vai lá para o Machado Neto, ou vai estudar em Franca. Como que o profissional daqui recebeu o aluno de lá? Será que... Sim. Exato. Eu concordo com você até na questão, porque ó, professor pode, na pandemia, ter sofrido depressão, ele pode ter perdido um ente querido por conta com do certeza. Corona, ele pode ter sofrido várias coisas que afetaram o seu psicológico, né? Sim. Eu concordo plenamente com você, que a primeira coisa é ouvir o profissional. São dados que a gente vê pela experiência, eu não estou falando isso porque eu estudei isso. Não, eu peguei por experiência. Uhum. Um mais um vai ser dois, não vai ser um e-mail. E na educação, não vai se mudar muito, a não ser a geografia, a história, só vai aumentar mais história, porque o passado está ficando grande. Certo? Mas isso é uma realidade. E essas realidades a gente tem que estar nos preparando que, conforme isso. Hoje você precisa contratar um psicólogo, alguém que acompanha. Uhum. Nós criamos, na época que a secretária era a Neuza Tasso, e ela deu a brilhante ideia de criar o centro de apoio. Uhum. Lá onde é atrás da igreja São Sebastião. Quantos que eu já ouvi falar que meninos que estavam de defasagem, a classe se equiparou porque tirava aquela defasagem educacional de algum aluno. Equalizou porque em troca de período, à tarde você tem que ir lá no centro de apoio, uhum, porque você vai ter que melhorar para você continuar, para não atrasar o outro aqui. Mas por que eu falo dessa forma? Eu tiro base pelos ensinos. Quem os alunos que saem daqui, graças a Deus, hoje, quantos médicos estão formados? Exatamente. Agora tem que fazer eles virem trabalhar, ter gosto de vir trabalhar para cá. Então, você falando que quando você viu o seu professor na rua, a Maísa me deu aula em 2001, 2002. Então já tem 20 anos que eu tive aula com a Maísa. Olha. Não, mas ela é nova, viu? Ela é nova. Não sei o que você quis insinuar. Não, não tô falando nada disso. Ela me põe é nova. Na fria, não. Não me põe na fria, não, que eu tô só falando, ó, eu lembro muito bem. Deixa eu mandar um abraço aqui pro João Rodrigues. João Rodrigues, o pessoal tá lá no Alto Porão assistindo a gente. Gesiel de Almeida também tá assistindo a gente, a Maria Clara. E os lanches estão aqui, ó. Vai comentando eu quero aí, que só vai ganhar quem comentar, viu? No finalzinho da live. Zé, vamos passar para a nossa próxima questão, que é a questão de moradia, né? Eu lembro que você era prefeito, né? Quando entregou as casas lá do Santa Terezinha. Eu quero te perguntar isso há muito tempo, eu não tive a oportunidade de perguntar isso aí. Existe uma história que o Adriano Quercia, quando você era prefeito, ele ofereceu aquela área de frente à Nova Pedregulho, atrás do pedágio ali da Nova Pedregulho, pedágio desativado, para que se fizesse casa popular lá. Acho que a Dilma era presidente e você era prefeito. Existiu isso mesmo? Teve essa questão? Na verdade, eles estão trabalhando, a família do Adriano, eles estão trabalhando para fazer um loteamento. Lá. Lá. Uhum. Assim, até na oportunidade, existiu a proposta que nós fizemos para ele para que fosse cedido. Cedido uma área, porque o que pesa na questão de moradia em Pedregulho? Áreas. Hoje essas áreas são muito... Quando fala assim, vai desapropriar, você põe o município em dívida, é muito difícil pela realidade. E eu passei aqueles 4 anos com a falta da receita do Estreito, que era em torno de 17, 18 milhões ano. É um dinheiro considerável. É um dinheiro considerável. Aí, com essas premissas que a gente, quando comenta isso, nós liberamos na época os loteamentos do Oswaldo Silva, do Bougainville, uhum, do América, para desafogar a questão de pressão. E na mesma oportunidade, nós trabalhamos com a questão das 271 casas do Santa Terezinha. Com aquele contato, a gente conseguiria mais casa no, mas não tinha área. E foi quando a gente fez a proposta, você vai fazer o loteamento, só que o projeto não passa, porque a área que ele disporia para o município, se fosse para acontecer, ele dependeria do loteamento dele sair antes, que o loteamento dele seria na proximidade da rodovia. Da rodovia. E a área que poderia... Seria atrás. Seria lá atrás. Aí o que nós levamos? A equipe, fizemos o projeto tal, era 150, 100 casas, alguma coisa assim. Uhum. Só que no CDHU, eles
Barru por quê? Tem que ser colado na cidade por causa da infraestrutura. Entendi. Lá embaixo... Então teria primeiro, teria que nascer o empreendimento dele para depois ceder essa porque área. A estrutura, a parte estrutural se estaria lá próximo. Então aí, aquela você tem que área levar uma estrutura lá, ficar sim. Um buraco no meio daquela estrutura para depois ele fazer o loteamento. Então, Não, e aí o CDHU fez isso. E o CDHU, ele tem um trabalho... Igual o pessoal, eu vejo muito assim... Ah, toda cidade tem. Mas isso é muito em questão de áreas. Uhum. E os municípios da região que recebem 50, poderiam. Aqui, por exemplo, nós estávamos com um projeto na época, mas assim, muda a gestão, natural, cada um tem a forma de gestão. Eu estou aqui para ajudar, Pedregulho. Na época, nós apresentamos um projeto que estava bem encaminhado, de 100 casas, que era entre o parque e o fundo do parque, uhum. Sabe? O fundo do parque emendava ali, que estava até... Com o Oswaldo Silva lá? Com o Oswaldo Silva. Uhum. Aquela parte que ia até lá embaixo. Aí nós apresentamos. Só que a gestão, no início do ano, foi encaminhada, chegamos a ter reuniões, estava sendo tudo encaminhado. Mas, na oportunidade, aí teve o período eleitoral, uhum. Parou-se as conversas e ia ter que voltar só posteriormente. Entendeu? Seria CDHU. Seria CDHU. Porque a gente vê aí, por exemplo, as casas do CDHU, por exemplo, vai, me parece, algumas cidades conseguem, mas as áreas são bem delimitadas. E o único trabalho que hoje existe, com condições, que eu vejo, assim, a não ser que tenha a dispor de muito dinheiro da prefeitura, do caixa da prefeitura, seria comprar. Muito caro. Então a chance que seria era o quê? É, trabalhar no propósito com os loteadores que estão investindo nisso, com essas áreas que você tem dentro, próximo aos loteamentos, trabalhar em cima dessas proporções. Uhum. Separar as áreas daqueles cantos e trabalhar com aquelas propriedades que seriam destinadas ao município. Entendeu? Entendi. É porque assim, sempre teve essa questão, essa história, ver se um dia eu vou ter a oportunidade de perguntar para o Zezinho. Porque assim, ó, eu já vi gente falar assim, a Câmara não aprovou. A prefeitura não quis. Não sei o que. Eu falei, não, eu vou ter a oportunidade de perguntar pro Zé, por quê? Eu lembro que teve essa conversa toda e tal. Eu falei assim, mas ainda vou escutar da boca dele. Qual foi a história verdadeira? Eu vejo assim, esses loteadores, assim, mesmo que venha dos pais deles, mas eles têm as propriedades. Lógico. Hoje, por exemplo, naquela época, com a crise financeira que estava o país, nós trabalhamos com 4 anos com o PIB negativo. Uhum. O PIB negativo, você acha que o governo federal vai mandar o dinheiro para salvar os municípios ou eles vão se salvar lá? Primeiro, lógico. Então, nós trabalhamos primeiro com quatro... Primeiro, meu pescoço. Correto. Então, naquele período lá, nós trabalhamos para tampar buraco. Nós fizemos de tudo. Eu, assim, são lutas de cada bandeira, mas assim, eu torço para que o Disseuzinho tenha a possibilidade de encaixar essa situação, porque através do loteamento, eles ganham, então você tem que trabalhar em cima deles, eles que têm. Vai fazer o loteamento? Não, então, ó, eu quero o prefeito tem o poder de estar ali, não, a área, eu quero assim. Essa área, sim. Entendeu? A praça vai ser aqui? Não, mas eu quero destinar, porque o projeto futuro do próximo prefeito, talvez, o próximo prefeito tenha aquela chance de ter aquela área para desenvolver. Eu digo assim que, por exemplo... Quando conseguiram os 270 casas, não era na minha gestão. Eu estava como vereador, trabalhei para nós ganharmos. E provavelmente você votou o projeto. Votei o projeto. E acabou quando nós, por causa do período eleitoral, a obra ficou parada. Aí nós entramos, tivemos que corrigir. Muitas vezes as pessoas falam assim, você ficou com o pessoal da gestão. Tem pessoas capacitadas que me ajudaram a resolver o problema. E nós conseguimos entregar as 270 casas em 2 anos, que normalmente não era, e chovia demais naquela época. Uhum. E conseguimos construir. Mas assim, é uma luta. Não é fácil. Ah, ganhou 50. Tá. E onde você vai pôr elas? Você entendeu? Uma em cima da outra não tem. Você não tem outra para você dinamizar. A gente vê pelo... Vamos pegar um exemplo que a gente falou em off aqui, mas Rifaina. Uhum. Você vê lá que, se não me engano, tem mais de 10 loteamentos condomínio fechado saindo. E tem, então, terreno de R$1 milhão. Um terreno, R$1 milhão. Aí por que eu estou dando esse exemplo? É outro critério e outro mercado. É? E nós não temos, a não ser que, se Deus quiser, no futuro, a região do Estreito trabalhar nesse caminho. Eu sempre imaginei...
Eu não sei se foi na sua gestão ou se foi na gestão do Dirceu. Se eu tiver errado, você me corrija. É, existia um plano para se construir um loteamento lá no Aeroporto do Estreito? Foi na sua gestão? Foi. Foi? Foi. Adiantamos, assim, estava muito bem conversado, porque a proposta deles era colocar Estreito responsabilidade de Pedregulho. De Pedregulho, do município. O pessoal, muitas vezes, as pessoas falam, hoje é a Eletrobras privatizada, então existe outros mecanismos que tem que estar estudando isso aí, e o prefeito tem que saber como que ele vai mecanizar isso, porque senão ele deixa uma dívida gigantesca para as próximas gestões. Uhum. Por que que eu digo assim? Porque na época, já vinha como vereador trabalhando, acompanhando os trabalhos da administração da época, e as conversas estavam sendo boas. Então, quando a gente começou a reunir, buscando principalmente, a minha preocupação era buscar o recurso que tinha perdido. As receitas eram altas. Então, e eles não sabiam o que ia acontecer, porque eles mandam, os índios eles mandam para o governo do estado, o governo do estado faz as leis lá juntando, e acontece a distribuição. Uhum. E foi nisso que nós estávamos perdendo. Então, nós tivemos que trabalhar em Brasília. Em São Paulo? Em São Paulo, na Secretaria da Fazenda, e no Rio, com a própria Furnas. E lá foi o trabalho que eles foram. Aí pusemos eles a entender que os municípios estavam perdendo. O problema não era só o Pedregulho. Uhum. Aí, eu lembro que tinha uma associação, né? Associação que ajudou demais. Eu lembro que você tinha umas fotos em Brasília. Aí o que acontece? Com aqueles recursos e aquele intermédio, eles pegavam e jogavam. Ó, nós vamos fazer isso, mas e aí? Tem que assumir, porque a Eletrobras provavelmente vai entrar em processo de licitação. E a prefeitura tem que assumir a saúde, aí montamos a estrutura de saúde lá com estratégia da saúde da família, lá na Vila Primavera. Questão de segurança, a guarda faz cobertura lá, principalmente a situação que está lá. Só que eles ofereciam tudo, mas mantinha a barreira. Não dava certo. Eu vou dar um exemplo, que já teve oportunidade, nós tivemos com os diretores lá, que eles falaram, não, eu quero saber quando a polícia entra aqui. O diretor de Furnas no passado, hoje não, mas sabe por quê? Porque é a área federal. Hoje, tá. Você entendeu? Hoje não é mais área federal. Hoje você tem que ter uma boa aproximação para você, porque como é terceirizado e existe a população nossa que está lá dentro, que gera imposto para nós, depende da nós gente. Temos que dar um cuidado a eles. E esse cuidado é onde você tem que trabalhar e saber trabalhar que jeito. Como é que a prefeitura vai pegar um bairro daquele tamanho, que é uma cidade, e investir para fazer, tem a Sabesp, que tem que ser padrão Sabesp, nosso município. Captação de água, tratamento de esgoto. Toda a estrutura de existência daquela área, Furnas tem que entregar pronta. Porque o município não tem essa condição. Por quê? Você pega um loteamento, como que é? A pessoa entra lá e constrói, mas está tudo ligado ali perto. Se você der uma voltinha no exterior, nem asfalto tem direito. Que eu estive lá trabalhando, é uma falta de respeito. Eu oriento, porque o Ministério Público está ali é para acionar, não que vá pegar e a pressionar o governo municipal. Uhum. Não, ele tem que cobrar o governo do estado, junto federal, com a empresa tudo, federal. Ah, quem comprou? Hoje eu não tenho informação. Quem comprou, que se vire. Eles têm que entregar para o município, e o município não tem como tirar da saúde do município e jogar lá. É porque assim, se você pegar, né, vamos falar, Estreito não é pequeno. Não. Das usinas Furnas com vila, é uma das maiores. É muito grande a vila Estreito, né? Porque você tem lá. Vamos falar de infraestrutura. Você tem um campo de futebol lá gigantesco que precisa de reforma. As áreas lá que seriam destinadas para o município, e aí complementando, desculpa, te cortei, mas para complementar, as áreas públicas lá que passariam passo a prefeitura assumir, é onde a gente está trabalhando com esse propósito. Na verdade, então, nem era o aeroporto, é na área próxima ao aeroporto. Ah, naquela área de canto, assim, de trás? Não, tem áreas lá para você fazer, fazer um trabalho de residencial lá, você tem N situações, até com a iniciativa privada. Eu estou falando assim, eu quero tipo... o bem de Pedregulho, eu poderia estar falando, não, isso é uma estratégia que eu vou fazer no futuro. Não, eu quero que o povo, quem está envolvido na política hoje, tem que pensar dessa forma, que é uma população maravilhosa, certo? Uhum. Uma população que sempre... Que merece respeito. É igual eu sempre falava, mas não tem investimento. É difícil, porque Furnas sempre foi uma questão barreira.
A barreira não era, a barreira não era física, só física. Né? Não era física, né? A barreira existia, porque muitas das coisas, a prefeitura, mas eu acredito que a população de lá teria que estar manifestando, igual tem a associação lá. Isso aí eu oriento sempre a pessoa, às vezes você viu a rua. Gente, vocês têm que pegar, vai, se unir, vai no Ministério Público, vai no Ministério Público Federal também. Se não fazer alarde, esses dias eu falo, tem que fazer o alarde, tem que fazer o barulho. Tem televisão lá. Porque é uma falta de respeito que está acontecendo, porque hoje chegou um critério. Antes ainda, teve na época que a gente mandava alguma coisa para fazer limpeza, dar um apoio, que tinha empresa terceirizada para fazer limpeza, a gente ia lá para dar um apoio. Não mostra. É um absurdo, um centro olímpico. Lá tem aquele centro olímpico lá, que é um centro olímpico. Ali não tem na região. Só Franca tem uma área daquela lá que é um centro olímpico, mas com o jeito que tá, o pessoal fala que só no campo de futebol. Lá tem pista de atletismo. Tem tudo. Vestiário de primeiro padrão. Tem tudo para melhorar a condição de Pedregulho, do município de Pedregulho. Tem a área do rio que vem se fala, o lago lá é perfeito. Aí eu vou te falar o que aconteceu, né? Se a gente pegar o lago do Estreito, na pandemia, o Furnas foi lá, colocou aqueles blocos de cimento, fechou todo o acesso ao rio. Tá, vamos falar o seguinte, vamos relevar, porque na pandemia não entra ninguém, beleza. A pandemia acabou, simplesmente não removeram, não tinha acesso ao rio. Você não dá acesso ao rio para um lugar que pode ter um desenvolvimento turístico e econômico absurdo. É absurdo. Às vezes a pessoa fala assim, você conhece Capitólio? Eu respondo para assim, você conhece Estreito? É muito mais do que Capitólio. Lá são mais de 25 quilômetros de águas navegáveis. Navegáveis. E é espetacular. É espetacular. E nós temos aqui do lado. Dentro da cidade. E Rifaina, eu acho que é quase 15. Nós somos 25, cheio de cachoeiras. Mas assim, a gente entra nesse assunto porque a gente passa até a torcer. Eu comentei com você, ó, como eu não estou muito assim a par do que está acontecendo, eu só vivencio, eu estou aqui para oferecer sugestão. E isso não é um que vai fazer, são várias pessoas que têm que manifestar. Morta. As pessoas têm que torcer para Pedregulho, não é que eu vou torcer para o atual prefeito e mal. Eu já vi uma história assim, ó. Aí eu vou torcer contra esse cara aqui, o cara que eu torço é entrar, vai que eu tenho uma oportunidade. Eu já escutei isso. Não, eu sempre ouvia isso, eu sempre fui contrário. Dá vontade de dar uns tapas no cara. Eu fui vereador duas gestões com o Dirceu. Nunca tive problema, sempre consegui as coisas conversando. No papo, né? Eu chegava e falava, ó, eleitor, seu precisa disso, aquela região tá precisando. Ele mandava um maquinário. Mas é aquela história, muitas vezes eu vejo assim, algumas pessoas, vereador trabalha pra demais. Eu ia falar pra caramba, mas pra demais. Trabalha. Você, quando percebe que o vereador não trabalha, é aquele que não quer fazer nada. Aí você não te orienta, mas... Você vê de longe, né? A gente percebe, mas é uma função pública que você tá no meio de todo mundo. Então, vereador, as pessoas têm que passar a entender que as pessoas honestas, e eu confio na Câmara de Pedregulho, mas as pessoas honestas estão largando mão de política. Por quê? Tudo que você vai fazer para ajudar, acaba sobrando um pepino para você resolver. E as pessoas honestas vão comer. Não, então, gente, valorize essa situação, porque é o mundo que a gente vive. Exato. Todo lugar no mundo existe vereador. Os ruins, naturalmente, vai sendo excluídos. Eu falei isso aqui na live passada. Na live passada que a gente tem 75% da renovação da Câmara toda eleição. Você entendeu? Então, essa questão de não adianta, uma coisa que eu aprendi. Não adianta você falar mal daquele vereador querendo o lugar dele. Você tem que fazer por onde ele vá bem para você ter chance de ser bem. Porque aí você aparece. Eu falo sempre isso. Mas muito. Porque não adianta eu torcer contra o prefeito pensando que daqui alguns anos eu vou estar lá, eu vou pegar um buraco. Eu tenho que torcer. Isso aí é coisa de política antiga que não deixava a cidade desenvolver. E hoje, por exemplo, eu tenho um orgulho. Quando eu vejo, passo ali no América, que a gente que participou da liberação do loteamento, do Bougainville, aquelas casas maravilhosas que tem no Bougainville, duas voltas, de vez em quando eu vou andar de bicicleta, eu passo, eu prefiro andar dentro da cidade, vendo, do que pegar a estrada. Aí parece que eu levo um tom um dia, nossa senhora. Pessoal, vamos lá, deixa eu mandar um abraço aqui para quem entrou na live agora, ó. A Edilaine Santos, a Josi Nascimento, João Célio Silva, a Laís Coelho. Ó, tá aqui o lanche, gente, ó. Alguém vai ganhar, então vai comentando eu quero aí. São dois lanches, não é um não, são dois. Tá certo?
Então vamos lá, Zé. Eu lembro, e eu sempre fui te aplaudir muito por isso, na criação do Jovem Aprendiz, né? Você como prefeito, o Fabrício como secretário de trabalho. Sim. Então foi um negócio espetacular, né? Dava oportunidade para os jovens e para os adolescentes. Não vou dizer primeiro emprego, mas sua primeira oportunidade de aprender, de se desenvolver profissionalmente, de entender como que funciona uma empresa, porque a prefeitura nada mais é do que uma empresa, Sim. uma empresa pública, né? E assim, eu achava sensacional a questão do jovem aprendiz, e infelizmente a gente não tem mais. A gente vê muitas pessoas de uma certa idade, ali, 40, 45 anos, uma dificuldade gigantesca para conseguir emprego. Você vê um jovem que acabou de fazer 18, mais difícil ainda de conseguir emprego que quer experiência. Empresa quer experiência ou, no mínimo, um curso de formação. Sim. Né? Com a sua visão desses últimos 10 anos, lá de 2013 para cá, você acha que é importante fazer para geração de emprego em Pedregulho? Pedregulho tem que ter os investimentos terceirizados, da parceria Privado. público-privada. Isso aí não resta dúvida. Durante os 4 anos que nós tivemos lá, trouxemos, tivemos muita dificuldade no final, porque automaticamente. Quando você tem a queda de receita acentuada, como foi, e nós tivemos que não privilegiar, mas Priorizar. priorizar a saúde e educação, alguns projetos tiveram, foi ficando ao lado. Até o Jovem Aprendiz, na época, foi uma abertura. É legal você tocar nesse assunto, que a gente vê algumas pessoas que trabalhou no Jovem Aprendiz lá, que são profissionais hoje em algum Algumas áreas. lugar, e outra, passaram a ser funcionários de alguma empresa. Então, é uma coisa que é um projeto que tem que estar sendo acentuado, mas tem que saber como que está a situação financeira do município. No final, nós tivemos muita dificuldade. E um trabalho que nós fizemos lá, que na época o Fabrício, como secretário, fez uma articulação muito boa junto ao Sebrae, a forma, mas ainda Pedregulho engatinha. Porque até o próprio comércio pode se desenvolver isso, mas naquela época ainda ninguém tinha conhecimento, todo mundo estava preocupado com obrigações que ia ter que assumir. E, na verdade, são situações que tem que se adequar. Por isso que os modelos que vão surgindo têm que se adequar à conjuntura que existe na prefeitura. Trabalho. Hoje, Pedregulho fala assim. Você não acha certas mão de obra, você não acha. Mas o pessoal está o quê? Hoje, graças a Deus, ele ainda está recepcionando muitos Já tá funcionários. abarcando boa parte do trabalhador O de Pedregulho. trabalhador, Franca, é outro lado de Pedregulho que emprega muito. E nós tivemos as crises do sapato, que as fábricas eram gigantescas, hoje trabalham mais em bancas. Então, é adequar às realidades. Tem que fazer os projetos para ter o jovem? Tem, mas tem que ver a realidade. Hoje, o Pedregulho, o comércio é atuante. O comércio de Pedregulho é muito vigoroso. Eu falo porque nas redes trabalhos de busca de índices que dão o cálculo da receita de Pedregulho, eu falo assim, eu fiz um curso espetacular, né? Porque eu tive que aprender tudo isso. E eu lembro, por exemplo. Tem gente que fala, a usina, não sei, mas a usina, ela gera um imposto gigantesco. Ela fica igual hoje nós temos a GAN. A sequência na época era, por incrível, que é muita gente, os 5 eu guardei, mas todos os comércios geram impostos no município. E você tem que trabalhar com esse propósito. Aquecimento, valorizar o comércio local, isso aí tem que existir. Tem que trabalhar com o pessoal que. Eu brinco muito que. Tem o pessoal, então, o Camargo tem a horta, fornecer para as escolas, isso aí tem que aquecer, porque tem que gerar esse pequeno coisa, vai mudando a estrutura. Criar um mecanismo de, vamos falar assim, o poder público ser um mediador em volta das atividades que acontecem no Com município, certeza. correto? Com É isso. certeza. Então, por exemplo, é outra dica, assim, né? Só para falar os 5, eu lembro que era o primeiro era a usina, mesmo com a perda, A usina de estreia? a usina de estreito. Por isso que a gente tem que valorizar aquela região, porque ela sempre foi o maior gerador de impostos para o O município. maior, né? Não, e mesmo com a crise que estava passando na época,
A usina estava em seguida, estava a usina de Buritizal, uhum, a GAN, a geração de exportação de café, que é a cooperativa, a Cocapec, a GAN e Cocafé, a cooperativa Corai. Aí você vai ver, e por incrível, você não acredita, que ninguém dava valor. Dentre as seis maiores, que mais gerava, aquela empresa de piscina que tinha, onde hoje é a empresa de refrigerante. Ali na... Tinha quatro funcionários, só que eles tinham um trabalho de call center em Ribeirão, vendia para o Brasil inteiro e produzia tudo aqui. Produzia aqui. Incrível, incrível. Quando eu fiquei sabendo que eles tinham ido embora, porque aí eles voltaram para Ribeirão, uhum, eu fiquei triste, porque pouca gente sabia. Gerava imposto. Eu não sabia. Estava entre os... Você fala assim, ó, era entre os 10, era entre os 10 que gerava mais imposto. Por quê? O produto deles era... Às vezes o cálculo era, de imposto era alto, conexão, né, para piscina, uhum, ao mercado deles. E o Brasil inteiro, ou até para fora, eles vendiam, mas através do call center. A produção, uhum, era aqui. A produção aqui. E o endereço da razão social era aqui. Então era emitido as notas fiscais aqui. Olha que legal, eu não sabia. Eu não tinha essa informação. Não, é coisa que tem. Muito pouca gente sabe, mas a gente tentou. Uhum. Nossa, o prédio... Hoje, graças a Deus, está a empresa lá, com esse rapaz lá, ele está desenvolvendo. Marcos, acho que é Marcos. Uhum. Ele está tentando, mas não é fácil. Não é fácil, porque o mercado do produto que ele é hoje... Nossa, é um mercado difícil brigar. Muito refrigerante, pelo amor de Deus. Mas assim, a geração de emprego, uhum, hoje, como falava antigamente, o pessoal falava assim, aqui é só café, é só lavoura. A dificuldade hoje para arranjar gente para trabalhar na lavoura aqui. Eu tive. Não, o Marco Aurélio Pagliarone, amigão meu, gente boa, a gente bate papo todo dia, ele sempre me reclama. Fala, Leandro, a minha dificuldade em Pedregulho hoje é conseguir uma pessoa que saiba ao menos pilotar uma colhedeira de café, ou uma roçadeira, ou um trator. É a minha dificuldade hoje. É. Para a roça, para contratar para a roça, a gente tem dificuldade. Não, existe. Então, com dificuldade. E a tecnologia chegou. Chegou. Você pega uma colhedeira de café ou de cana... Por isso que a educação mexe com tudo. Com tudo. É a base, né? É a base. É a base de tudo. Perfeito. Deixa eu mandar um abraço aqui. Aparecida Fátima Dionísio está mandando um abração para você. Deixa eu ver quem mais está aqui. Maria Carmo Santos Rosa também está mandando boa noite para a gente. Pessoal, obrigado, viu? Tá de lanche. Vocês estão vendo aí. Tá para sair daqui a pouquinho. Zé, eu lembro, quando você era prefeito, você tentou fazer algumas alterações no trânsito. Sim. Você implantou aquele semáforo. Eu lembro que tinha uma placa, se eu não tiver enganado, aqui na pirâmide, que ia alterar fluxo e tal. Certo. Eu lembro disso aí também. E hoje a gente vê, você tá ouvindo aqui, né? Sim. Olha o correria que esse povo tá nessa rua aqui. Com certeza. Então, 8 horas da noite vocês estão vendo. Vocês, quem tá na live não tá ouvindo porque o microfone ele tem um corte de ruído. Então quem tá na live não vai ouvir. Mas você tá ouvindo aqui como que é a loucura dessa rua. Muito. Então, assim, eu penso, o trânsito também, ele faz parte da segurança pública porque é a questão da mobilidade, né? Tá inserido nisso. E a fiscalização é por conta, lógico, o trânsito é municipal, do Guarda Civil, mas a PM também. E eu penso assim, o que precisa implantar nesse trânsito para dar uma melhorada nessa cidade? O fluxo de veículos está grande demais. Na oportunidade, através da intervenção do Dr. Fábio, veio os engenheiros do Detran de São Paulo, eles vieram, fizeram um mapeamento, aí teve as alterações que posteriormente algumas foi. Porque é adequação. Uhum. Não adianta você alterar. Por alterar. Altera ali, aí a pessoa que não gosta vai falar mal. É igual quando você para, não, essa rua você vai só parar de um lado. Ah, o cara que para na porta da casa dele. Aí, hoje, você tem que se adequar e ter a paciência popular. Uhum. Porque tem que vir estudar certinho. Eu digo assim que a gente comenta muito, muita gente me pergunta qual seria a melhor situação daqui da frente do Horto Belém. Todo mundo me pergunta sobre isso. Mas é uma situação que há muitos anos atrás, desde quando fizeram o trevo, muita gente não sabe que ali não era trevo. Uhum. Ali na época do Oeste, ele fez aquele trevo desenvolveu a cidade. Uhum. Mas assim, a rodoviária naquele lugar. Então, é um fluxo diferente que alguém vai ficar chateado, mas tem que necessariamente criar uma nova situação aqui. Por exemplo, a rua de trás do Horto Belém, eu falo que eu estudei a vida toda aqui. Mas ninguém.
Ninguém nunca é movimento. Mas tem que criar uma alternativa. Tem que sentar com os profissionais da educação do Horto Belém, ver qual seria a melhor medida. Chamar uma comissão dos motoristas que passam aqui, porque o grande problema que eu vejo aqui é a hora que estão os ônibus para recolher as crianças. É. Essa movimentação, essa velocidade aqui, semáforo, ajuda. É igual quando eu desativei aquele semáforo lá da entrada. Quando o DR, que eu pedi para eles recapearem lá, eles vieram, recapearam, óbvio que eles estavam interessados em retirar a água da cidade que ia para a pista. Uhum. Aí eles fizeram aquela lombofaixa, que resolveu o problema do trânsito lá. Igual aquela contramão lá, que todo mundo subia ali. Uhum. Mas assim, doeu alguém, eu tive que... teve gente que criticou, mas a população hoje... O que me preocupava na entrada da cidade... O cara vinha 80 ou 100 por hora para parar aqui, né? Eu vou falar assim, não era nem questão da velocidade. Era ficar o tempo no semáforo e ser assaltado, a possibilidade de um assalto, porque é pista. Uhum. É pista, é ali na boca da rodovia. A minha preocupação foi essa, por isso que na época eles pediram para fazer água, não, pode, não é o problema, a água, a gente joga a água para o outro lado, mas eu preciso que vocês recapiem o trevo, que o trevo estava mal, eles tinham recapeado a rodovia, mas tinham deixado ao redor do Cristo, estava na terra. Uhum. Aí eu falei, não, aquilo é de vocês, não é o município que tem que cuidar ali. A grama tudo bem, mas... Ali assalto, tem... não. Aí, nessa situação, voltando aqui, dói. Hoje, a minha sugestão é criar uma situação de lombos faixa aqui, certo? Eu vou te falar aqui, e essa sugestão, eu comentei isso com o Léo, e o Léo ia fazer, me parece que ele ia conversar com o prefeito. A situação da lombos faixa aqui, tanto aqui como nas ruas, vai doer em alguém? Vai doer, me perdoe, mas a gente tem que pensar na coletividade. Porque hoje, eu vou dar um exemplo meu. Para mim, a não ser que eu venha aqui na Tapeçaria Fênix, ou na escola, eu venho aqui. Mas hoje o meu trajeto é pela avenida ou descendo o português ali. Direto lá. Eu já estou no centro, eu não preciso descer aqui. Por quê? Quando você começa a criar esses obstáculos, muita gente larga de passar lá, porque quer ter pressa de chegar lá. Busca outra rota. Você vai alterando, vai buscar outra rota. Então a sugestão que eu comentei, e espero que vai chegar, eu tenho certeza que vai chegar na gestão, na frente aqui é as lombofaixas, atrás lombofaixa também, porque quem vai precisar ali é quem está vinculado às crianças. Exato. Que estudam ali. Quem? Não é eu estou na delegacia, eu posso passar pela avenida, a não ser que a escola me chame aqui para trabalhar em alguma situação. Teve uma mãe que me procurou e falou assim, ó, além da lombofaixa, poderia se instalar aqui aquele semáforo que ele só fica vermelho quando a pessoa aperta para atravessar. Tipo ali na Unifacep. Sim. Em Franca. Né? Ele fica verde o tempo todo. Então, quando você vai atravessar a faixa, você aperta e ele fecha. Sim. Poderia sinalizar. Poderia, mas assim... É, a lombofaixa é bom que ela reduz a velocidade. Eu vejo uma situação que a questão da velocidade se retira com a lombofaixa, que hoje é um mecanismo que embeleza até a cidade. Ah, trava. Fazer o quê, gente? Qual que é o primordial do trânsito? Pedestre. Garantir a vida. Pedestre é o primeiro. Garantir a vida. É o primeiro. Aí. Você pega, por exemplo, uma lombofaixa que eu falo assim: muita gente não dá o valor que é necessário, é a vida. O trânsito mais violento, não era mais veloz que tinha aqui, é o cruzamento onde era o Danilo. Uhum. O Danilo, que esquina, vive ali, ele chegou, Zezinho. Esquina do Rapaz, é verdade. Pois lá, nunca mais tivemos problema. É. Ali naquele. O cruzamento mais difícil, porque todo mundo saía do semáforo. Do semáforo. Tela na Santa Cruz. É a rotina. É. Vai doer em alguém? Vai doer. Mas é ruim? Jeito. Ah, o carro baixo. O carro baixo vai daquele pegar, lugar. Vai pegar, mas se subir a suspensão e pôr na altura normal, não vai pegar. Mas a sugestão de corrigir, inicialmente, eu até reforcei, a lombofaixa mudaria o trânsito. Tanto aqui, ali atrás, assim, fazer os estudos certos onde deveria ser colocado. Porque centralizaria mais os transportes da educação, o fluxo da rodoviária também passa por aqui. Agora o restante é sinalizar numa certa... fazer os estudos para sinalizar a direção de quem vem dos bairros Bela Vista, Santa Luzia, Santa Terezinha, direcionar através do trânsito, direcionando para a avenida. Porque se você for de lá da rodoviária para cá, não existe nenhuma placa de área escolar. Se você vier de lá para cá, existe uma aqui, só que está escondida atrás da árvore.
Então você não tem essa questão de sinalização também, né? É importante. Não, e isso eu acredito. Aí a questão do semáforo que você mencionou, que também é de se estudar, lá na, eu entendo que eu estudei lá e a gente passa muito lá, porque agora a delegacia lá em Franca está lá do lado, é no fórum, né? Uhum. Então a gente percebe que lá, quem estuda lá é os universitários, então é outra cultura. A pessoa precisa entrar na faculdade ou sair da faculdade. Então, aqui seriam mais crianças, uhum, ou a pessoa que, obviamente, vai precisar. Mas sair. Eu acredito que se fazer os estudos, a lombofaixa resolveria inicialmente com algumas autorizações de trânsito, porque nós temos que lembrar que o fluxo de ônibus para a rodoviária é aqui. É aqui. Não tem como você, a não ser que você pegue as empresas que estão vinculadas à rodoviária e entre para o outro trevo e saia para o outro trevo. Ou faça uma abertura lá. Eu fiquei semana inteira em Curitiba. Então, lá em Curitiba, você está lá, aquela loucura. Capital do estado e tudo mais, né? É um exemplo de transporte público, né? Coisa. Você chegou em Curitiba, tem 200 caras atravessando a rua. Você pôs o pé na faixa, para. Todo mundo parou. Parava. Então, além disso tudo, ainda tem o trabalho da educação. Eu lembro que da questão da educação, as pessoas falam, no estado de São Paulo o pessoal não respeita tanto. Aí uns arrumavam desculpas, os que prestavam e falavam assim, não, ela não tem tempo, não, tem que trabalhar. Mas aí a questão de educação de trânsito é onde é sugestão também, é pegar, trabalhar com a guarda, porque a guarda faz um trabalho de porta, exato, de escola. Tem que ter. É invejável, uhum, é invejável em qualquer lugar do país. Do país, não estou falando, porque é um trabalho perfeito, mas tem que capacitar para esse tipo de trabalho. Esse tipo específico. Talvez aumentar o efetivo, dar capacitação para ele, porque eu acho que pode usar essa situação do município em investimento para nossas crianças. Show de bola, Zé. Pessoal, vai comentando aí, ó, tá aqui, daqui a pouquinho a gente vai sortear. Deixa eu mandar um abraço aqui para quem entrou agora. Aparecida Fátima Dionísio é a Fatinha enfermeira, viu? Isso. Pra quem não sabe, é ela, tá mandando um oi aqui pra gente. O Helder Douglas lá no Street também tá mandando um abraço pra gente. Paulo Guarnieri, pessoal, obrigado, viu? Vai comentando aí, daqui a pouco a gente sorteia. Vamos lá. Zé, a gente recebeu... Ah, vamos falar do meio ambiente primeiro. Essas perguntas que a gente recebeu, vamos falar do meio ambiente, que eu acho que é muito importante. Na sua gestão, Pedregulho era extremamente bem classificado no município Verde Azul, tô falando certo? É Verde Azul? Verde Azul, né? É, o projeto é... Porque mudou, alterou. Eu não lembro o nome, achei era Verde Azul, né? Mas sim, era muito bem classificado na questão do meio ambiente. É, infelizmente, a gente vem perdendo essa classificação e vem caindo. Todo ano a gente vem sendo pior classificado, né, na questão do meio ambiente. O que você fez naquela época que deu certo? O que pode refletir, que pode ser feito de novo? Eu acredito, assim, como diz, eu não vou entrar no mérito o que está acontecendo. Uhum. Existiu a pandemia que o pessoal esqueceu, preocupou só com a vida. Esqueceu, né? Entendeu? Eu não vou pôr culpa tudo na pandemia, mas todo mundo vivenciou. Então, não tem como eu, como policial, eu trabalhei, mas você via que a pessoa, para ir lá pedir uma orientação, ela não usava o telefone, porque a pessoa quer confiar na palavra de quem vai orientar. É os projetos. A gente desenvolveu um trabalho muito legal, que é igual, por exemplo, a nossa amiga Flávia, aqui saiu candidata a deputada por Franca. Flávia Lanche. A Flávia Lanche. Ela abriu os olhos junto com o sindicato, a questão do que nós trabalhamos junto em parceria. Que essas parcerias fazem acontecer. A Flávia com a gincana... Que ela, da Gima, né? Da Gima. É perfeito, e aquilo lá tem que ser desenvolvido. E me parece que ela está sempre entrando em contato com a Secretaria de Educação aqui, para estar, eu acredito que estejam participando, uhum, mas é a abertura de um processo de questão do meio ambiente. E conscientização, é o que a gente fala, a gente dá a volta em tudo, mas vai falar que é educação. Começa lá no menininho, né? Começa lá no menininho. É difícil? É, mas tem que trabalhar. Conscientizar, eu conheci um diretor da usina, e ele faz parte da diretoria, do conselho aqui do parque, da fundação. Do conselho gestor. Ele me falando que o que depender, a usina está à disposição da questão do meio ambiente. E ele falando assim, eu falei assim, nossa, que legal que eu estou conversando aqui. Mas assim, o que precisar de Pedregulho para a gente? Eu nem falei que eu tinha sido político. Aí o rapaz do lado que comentou que meu filho era vereador, né? Aí nessa situação, mas é...
O que eu aconselho, sugiro, é estar ouvindo os profissionais da área. Uhum. Você entendeu? Nós temos uma rádio aí que ela é ouvida aqui na coisa. Tem que estar conversando, tem que desenvolver projetos assim em parceria. Sabe? Porque o meio ambiente tem custo? Tem custo. Mas ele é mais fácil de mecanizar, de trabalhar do que a saúde. E assim, ó, tem custo para manter. Para arrumar o estrago do meio ambiente é 10 vezes custo, ou 20. Com certeza. Com certeza. Então, assim, ó, se você pegar ali, a gente tem um dos maiores parques estaduais no centro da cidade. Sim. Né? Já está acontecendo alguns processos dentro do parque de não privatização, mas concessão. Né? Então, uhum, provavelmente aí com o governo Tarcísio agora, a gente vai ter essa concessão do parque. Acho que está na horinha de engatilhar alguma coisa para aproveitar. E é perfeito, isso, porque a nossa área de verde é a maior da região. Exato. Eu vou saber, ela é a maior da região de Ribeirão Preto. Uhum. Principalmente por causa do parque nosso. E o trabalho, tá aí, a gente tem que estar fazendo. Mas se tem que ter o trabalho de conscientização, ouvir os profissionais de cada área, trabalhar a possibilidade. Até eu falo assim, igual para nós pegamos aquela. O processo de mudança dos resíduos sólidos, da questão do lixo, uhum, me deu transtorno quase todo o período. No final que nós conseguimos montar, resolve, aquela estrutura, e hoje passo lá, mas a conscientização é importante. Uhum. Eu vejo, por exemplo, eu passo na frente ali indo pro Taquari, nas caçambas. É um desastre. Não, e a gente entende o seguinte, é conscientização. Tem pessoa que vive daquilo para pegar, reciclar, existe, mas tem que existir a conscientização das pessoas que separam o reciclável. Porque eu vou falar o seguinte, eu vivi isso, que eu passava nesses lugares todos, a cidade estava limpa. No dia, como que a cidade ia amanhecer suja? Estava tudo limpo. Alguém vai lá na madrugada e revira tudo e joga para lá, para lá. Existe crítica? Existe, mas a gente, se não for conscientizado, não adianta. Alguém vai ter que sentir a dor. Vai ter que pagar o pato. Alguém vai ter que sentir a dor. Que forma é isso? Conscientização, trabalho com a educação, para buscar esses números, para melhorar. Isso é igual criança. Primeiro você educa, você dá a oportunidade de ser educado, você dá a oportunidade de conhecer como que funciona. Não foi por bem, vai ter que ser por mal. Não tem outra saída, né? E hoje, graças a Deus, tem uma estrutura de fiscalização. Não é perfeita, mas é possível de chegar no caminho da perfeição. É. Sim. Isso é importantíssimo. É questão de educação, mas tem que se capacitar, porque o professor vai lá, tá vindo desse momento que passando todo mundo, igual você mesmo mencionou, teve gente que teve perdas. Sabe? Para enfrentar o dia a dia de amanhã, é tá vivendo um outro mundo. Sair da sua cama e enfrentar, né? Você entendeu? E tem gente que tem sequela. Uhum. E a gente fala assim, quando mexe com tudo isso, a gente tem que ter a paciência de ouvir. Eu falo sempre, a paciência de ouvir. Não adianta a pessoa... Eu falo, gostaria que chegassem todos os pais e mães do município. Paciência. Ah, pregue o certo e o errado. O certo e o errado. Ensina isso. Depois, os professores, quando pegar os seus filhos, vão dar a educação para transformação. Mas conversando, confiando. Confia no seu professor, no seu aluno. Porque o professor vai te falar o que é seu filho fora de casa. É isso que é muito importante. Antigamente a gente baixava a cabeça e uma viatura passava. Hoje os bombeiros estão jogando pedra na viatura. Você entendeu? Então, essas mudanças não é aceitável. Então, vamos fazer isso. Tem que ter a paciência. E hoje, cada um tem que dar a mão para o outro. Porque que a gente que é pai, a gente não sabe se é o filho da gente ou se a gente vai ver o filho da gente amanhã. Exato. Tá certo. Zé, a gente recebeu algumas perguntas aqui, né? A primeira pergunta que eu recebi foi o seguinte. Você foi prefeito? Hoje, analisando, você entrou em 2003. Então, há 10 anos atrás você era prefeito. Isso. Né? Você tinha menos cabelo branco, eu tenho certeza disso. Então, assim, quando você saiu da prefeitura, terminou o seu mandato lá dia 31 de dezembro de 2016, você fez uma análise e você chegou assim, por exemplo, assim, ó, se eu tivesse feito diferente, ou se essa pessoa não tivesse comigo, ou isso me prejudicou ou não. Você chegou a fazer isso? E chegou num consenso assim, falando, não, isso eu não devia ter feito, isso eu poderia ter feito? Sim, porque isso aí é uma parte da vida da gente. É igual criar família.
Você tem uma prefeitura dentro de casa todo dia. Você tem que saber administrar as vaidades dos filhos, como na prefeitura existe também. Quando eu tive a escolha da equipe, eu pensei, porque nos últimos, todos os anos que eu acompanhei na vereança, a gestão administrativa eu acompanhei. Uhum. Eu não via a necessidade de uma mudança radical, como, não. Eu trabalhei, eu fiz a transição. Isso. Você teve a oportunidade de fazer a transição quando o senhor era prefeito, você estava eleito já? Quem conhece, por exemplo, eu respeito muito pelo político que ele é. Uhum. Mas assim, a gente sabe como ele é. Mas eu tinha o meu jeito de chegar nele. O respeito que ele tem por mim e o respeito que eu tenho por ele. Uhum. Então eu nunca levei problema para ele. Então eu tive uma certa transição que as pessoas falam assim, deixou um buraco. Eu tive que administrar aquilo, eu não fui procurar problema. Eu fui procurar a solução. O transporte, por exemplo, na mesma semana que eu entrei, continuou. Mas é tudo na parceria. E assim foi. Essa reflexão que você mencionou, eu fiz. O grande, um dos maiores problemas que eu tive, que eu tive que viajar muito. Porque como não tinha recurso, eu consegui muito. É o sinal do tanto de obra que nós conseguimos. Eu consegui muito. Então, graças a Deus, assim, eu não tenho esse ego de falar assim, não. Tem muita coisa que eu fiz. Tem. Realmente. E todo mundo, o povo de Pedregulho reconhece que a cidade estava em obra. Nós demos uma sequência muito de excelência nessa condição. Na época que você era prefeito, estava o PAC 2, o PAC 1, né? Começou no PAC 1. E depois teve o 2. Teve o PAC 2. Uhum. E a gente teve um trabalho, porque nós buscamos recurso, porque a receita não melhorava. Aí você vai falar assim, teve. Isso todo lugar vai ter, a que a pessoa te contraria. Depois que eu saí, companheiros que estão lá dentro, que é funcionário efetivo lá, deixaram, eu não te falava porque eu tinha receio de ser, como acontecia isso, nesse setor, naquilo. Então a gente vê que algumas coisas aconteciam, principalmente porque eu estava buscando melhor. Às vezes não tinha, mas tem gente que não tem a mesma consciência da gente. O que eu buscava era para o bem de Pedregulho, mas tinha gente que utilizava para outro fim. Foi que depois as pessoas começavam, mas quem te prejudicou foi fulano. Eu não vou dar nome, porque cada um ajudou de uma forma. Eu acho que a questão não é apontar bom pessoas. Bom seria, né? Que, eu falo assim, vai chegar um momento que o município vai tocar por si só. O gestor tem que buscar recurso. Por quê? A saúde, se alguém está fazendo mal para alguém lá dentro da saúde, utilizando para prejudicar o prefeito, vai ficar na consciência dela, porque o prefeito está buscando para estar em dia. Mas alguém lá pode, eu não vou agendar essa coisa. Eu não vou arrumar aquela estrada. Eu não vou orientar isso aqui. Não, o transporte escolar. Cada setor é uma dimensão gigantesca dentro do município. Para mim não sofrer, peraí. Vou voltar? Não, no momento eu não penso. Eu penso em me organizar a minha vida para me aposentar. O que poderia melhorar? Você tá doido na aposentadoria? Não, é natural, né? Pelo tempo que a gente trabalhou. Mas assim, se a gente analisar essa pergunta sua, existiu. Teve gente que, depois de passar do ano ou meses, chegou em mim e falou algumas atrocidades que é inaceitável. Mas aí você vai ver qual época. Eu estava em Brasília buscando recurso para o município, ou a creche, ou qualquer investimento. Outro falava, eu estava em São Paulo correndo atrás de recursos. Então, essas situações, você fala assim, eu fiz o que pude. Eu fiz o que pude para fazer o melhor para Pedregulho. Agora, tive a sorte, ou o azar de pegar 4 anos de PIB negativo, fazer o quê? Eu estava lá, eu ia renunciar. Eu tinha que enfrentar o boi com chifre. Se chutar o bode. Não, e outra, e a gente está ali é para enfrentar, não é fácil ser político. Não é fácil ser prefeito, não é fácil ser vereador. A primeira luta é o compromisso que você tem com quem que te elegeu. E você tem que administrar as vontades delas, das pessoas, porque você ganhou e vai atender a todos. Você do município. Você sabe o que eu acho que é mais difícil? Vamos supor que você ganha lá com 60% dos votos. Né? De 10 mil, você tem 6 mil votos.
Você não estava governando para 6 mil, você está governando para 10, ou seja, 4 mil pessoas não queriam você como prefeito, né? Eles queriam outra pessoa. Agora, mas você tem que querer o bem dos 10 mil. Dos 10 mil. Mesmo que dentro desses 4 mil tem 100 que vai tentar te prejudicar. De toda forma. Os 4 anos. Aí você pega numa gestão, você vai pegar essa peculiaridade, essa particularidade e vai ficar ali se debatendo. Eu preferi tocar a situação e fazer o governo com capacidade. É, porque essa pergunta ela não surgiu da parte de apontar pessoas. Longe disso, não é essa questão. A questão é assim, ó, analisar a sua percepção, porque assim, ó, vamos fazer um paralelo. É, quem tá de fora do Huawei ali, do dia a dia, às vezes enxerga as coisas que a pessoa que está lá dentro não enxerga o que você acabou de fazer. Eu estava lá em Brasília, fulano estava fazendo isso aqui e acabou me prejudicando. Prejudicou, entendeu isso? Realmente prejudicou. Mas assim, quando você percebeu isso, que você saiu da prefeitura, isso aí te deixou abalado? Ou não? Você já esperava dele? Como a vida inteira eu trabalhei com ser humano, eu, graças a Deus, eu consigo administrar isso dentro da mesma coisa. A gente fica chateado por um lado. Mas a consciência do melhor que a gente propôs para o município, isso me tranquiliza. Agora, as pessoas que cometeram esses atos que acabou prejudicando alguém, e até hoje alguém me pergunta, não, mas aconteceu isso ou não, mas por que você não me procurou? Ah, eu não pensei na hora, eu pensei só ficar com raiva de você, por causa de fulano. Ah, então, mas você teria que, no mínimo, denunciar. Quantas vezes eu orientava a pessoa a denunciar no Ministério Público, para o Ministério Público me cobrar em razão do que é certo. Ó, cobra, não vai me prejudicar, porque eu vou informar e a gente vai conseguir identificar quem está cometendo quem esses tá erros. Mas as pessoas, infelizmente, mas assim, o mundo está mudando. Hoje, as redes sociais estão dando as caras. Tudo que se acontece, as pessoas denunciam. Antes de acontecer. O trabalho nosso de denúncia hoje é muito maior, porque tem o 181, que o pessoal denuncia lá, a gente está aí colando. E o trabalho da polícia não para. O trabalho na educação também não para. E tudo hoje tem esses órgãos. Eu, assim, uma coisa muito estabelecida, que eu gosto, eu sempre estou procurando. Tem as informações que as pessoas me falam. O trabalho de ouvidoria do município hoje, me parece que faz as coisas dele detalhadamente e procura atentar esses erros. Entendeu? Talvez foi uma falha minha de não ter aquela estrutura, mas a ouvidoria hoje tá, eu ouço falar muito bem, porque resolve problemas. Eu até de cabeça não sei nem quem é que está à frente, mas pessoa que está fazendo pelo amor no município. As passas fazem bem. Sim. Deixa eu só fazer uma troca de bateria aqui. Nossa câmera, a live tá boa, já deu uma hora e meia de live, viu? Deixa eu só trocar a bateria aqui rapidão. Pra quem tá assistindo aí, vai ficar só eu aqui trocando a bateria. Mas é rápido, ó, que até hoje, né? Nem a câmera aguentou, José. Vou falar menos. Não, tem que falar mais. Vamos lá, deixa eu só colocar essa bateria aqui rapidão pra quem tá assistindo. Ah, aí, ó. Foi rápido. Vamos lá. Já tá pronto, José. Podemos continuar. Então, assim, se você analisar eu sou uma pessoa que eu tenho poucos amigos. Porque não é que eu não queira ter amigos, é que eu sou chato. Eu sou chato no sentido assim, ó. Eu nunca critiquei ninguém pela pessoa. Sempre critiquei a situação e tal, aquele profissional esteja fazendo, entendeu? Por exemplo, assim, ó, eu vou te falar uma crítica que eu fiz na época, sua gestão, né? Que era a questão das obras, né? E tiveram algumas obras com atraso e tal, outras foram entregues no prazo. Eu sempre fiz essa crítica e eu sempre fui muito massacrado por alguns comissionados seus de fazer essa crítica, né? O cara falava assim, ah, mas você tá falando sem entender. Você está falando sem saber a realidade, você não está estudando o que está acontecendo para você criticar. E muitas vezes eu buscava entender, falei, gente, mas peraí, a gente tem um orçamento aprovado, tudo, tem lá, e
Por que que a obra não sai? Por que que a obra não acontece? Por que que no prazo não é respeitado, né? E hoje eu vejo essas pessoas que me criticaram, às vezes criticando o atual prefeito. Na mesma coisa. Aí eu tive um cidadão que eu tive a oportunidade de falar assim, você foi estudar? Entender? Né? Então eu fico assim, só um alerta para todo mundo que está assistindo, para todo mundo que assiste as lives. Vamos fazer crítica construtiva? Vamos cobrar o que é nosso direito, vamos cobrar o que, que é obrigação do prefeito fazer. Porque assim, ó, a gente falou, o cara teve 10 mil eleitores, você não foi eleito por 10 mil, você foi eleito por metade, a outra metade não queria. Você trabalha para 17 mil. Então, a verdade é, nem todo mundo queria lá. Uhum. Mas, vamos... A finalidade do podcast é essa, é quebrar essa barreira de críticas destrutivas e criar as críticas construtivas. Com certeza. Se vão ser abraçadas, aí não sou eu que vou abraçar, não é só você, é quem está recebendo tudo isso. Sim. Alguma coisa boa vai sair, não é possível que a gente não vai ter nada de bom, né? Eu vejo assim, essas situações, óbvio, questionamento, a pessoa que é vida pública, ela tem que saber, uhum. Ou ela não mexe. Eu fico dentro de casa. Então eu vejo de vez em quando algumas pessoas falar de vereador para lá, vereador para cá, mas você fica imaginando ela no lugar, se ela vai ter essa paciência de ouvir a crítica e saber orientar para as pessoas resolver situações. Se o lombo vai aguentar, né? Isso é muito. E eu falo sempre, valorize, porque é melhor você estar próximo de alguém que pode te orientar em alguma coisa do que você ser ignorante e não receber a informação que você precisa. Exato. Que decide o futuro do seu filho. Do seu neto. Do seu neto. Uhum. Da sua própria família. Exato. Então isso aí tem que ser respeitado. E eu acho, eu falo muito assim, eu acredito muito na questão da honestidade. Se o cara for ruim, por si só ele se queima. Por si só ele se queima. O próprio trabalho dele joga ele no buraco. Não, o próprio trabalho. O trabalho errado não vai certo. É o que não põe cimento, sabe? É o que não põe cimento. Mas assim, voltando nessa situação, é difícil. Nós passamos os 4 anos naquela crise que o país estava, mas nós passamos com a cidade em obras. Eu tive muita crítica, principalmente igual você falou. Aquelas 100 pessoas, dos 17 mil pessoas que não votaram na gestão. Não pensava no município. Não pensava para Pedregulho. Uhum. Ela não estava querendo saber que a cidade estava melhorando os pontos de área de saúde, o poliesportivo, a questão de infraestrutura de estradas. Queria criar dificuldade para vender a facilidade. Aí você pega, por exemplo, nós tivemos uma parceria muito gigante com a Santa Casa, que recepcionou a população lá dentro durante aquele período, porque as obras eram dessa forma. E outra, você corre atrás da verba. Se você não pegar aquela verba, a verba vai embora. Aí depois que você está com a verba, você tem que gerar a situação. E muitas vezes, aí você vê as empresas desenvolvem o trabalho dentro da sua capacidade técnica. Você acha que vamos pegar uma empresa de renome, vai vir aqui em Pedregulho? Não, ela vai pegar a obra em São Paulo, vai pegar a obra em Ribeirão. Então a gente tem que vivenciar, e graças a Deus empregou muita gente naquele período, uhum. Pessoal de Pedregulho. A questão minha era que, ó, você ganha a obra, mas você põe o pessoal de Pedregulho. Dá oportunidade. A oportunidade tem que ser gente daqui, não adianta você trazer, não, ó. Aí não, mas tem um cara que não tem jeito, que ele é profissional na área. Tudo bem, mas... Então tudo, era difícil, o Pedregulho estava em obra. Eu, graças a Deus, eu lembro que no Comão, os prefeitos da região grapavam até Itirapuã, até Orlândia. O pessoal, eles gostavam de me chamar para as viagens, porque quando eu ia pedir, era difícil eu não ganhar, então eles ganhavam junto. Era difícil eu não ganhar, mas... Então, vamos levar esse rapaz aqui que vai ganhar pra nós. Não, vamos chamar, vamos usar assim, vai. Então, isso tem uma particularidade com eles, que até hoje, quando a gente se encontra, é uma coisa, porque eles lembram dessa situação. Porque eu fazia, eu pedi implorando, ó, nós temos que melhorar o nosso município. E eu tenho que pedir, ó, eu preciso disso. Governador, era PSDB, eu tô preocupado que era... Não, governador, eu quase chorei aqui na frente da delegacia, doutor... O governador, aqui a delegacia não tem capacidade. Ele autorizou a construção. Aí teve aquele momento de pico do PIB negativo, que o Estado cortou o investimento. Cortou o investimento. Mas é questão de dar sequência. Correto. Não ia ser eu que ia inaugurar. Uhum. Mas eu não tenho que preocupar com isso. Exato. Você pode ficar pensando. Eu fico feliz, uma coisa assim, você falou do esporte.
Quando as pessoas falam, não, mas você tinha que acabar o pole. Meu amigo, o pole é de todo mundo. Eu só não podia responder processo por causa do pole. Agora, depois... Tá, tá aí, né? O ginásio, eu até comento. E todos, como a gente envolve com esporte em todo lugar, eu estou sempre... É o ginásio de esportes mais bonito da região. É o mais bonito da região. A capacidade de pessoas que cabe hoje aumentou. O fluxo por cima ficou melhor. Tem as partes laterais onde eles desenvolvem projetos de outro tipo de esporte. Uhum. Quer dizer, é um complexo esportivo ali que eu estou feliz que deu sequência. Teve verbas que ganhamos na nossa época que chegou no atual governo. Fizeram aplicação do dinheiro. Eu tenho, igual, por exemplo, eu fico feliz. Até eu tive a oportunidade de falar, parabenizar os seus aí. Na oportunidade que eu dei sequência na estrada, todo mundo lembra, a avenida estava na terra. Nós demos sequência, alteramos a questão de estacionamento no, ali ao redor, que não existia aqui lá dentro do projeto, mas eu tive que chegar, achar o pessoal da engenharia do prefeito, que é muito bom. Cheguei, conversei com eles, ó, ali nós temos que criar uma área de estacionamento. Criou as áreas de estacionamento. Levamos o trabalho, o projeto inicial era até ali onde é o depósito português. Pegamos, fizemos o projeto, o governador atendeu o pedido, levamos até lá. Consegui concluir? Não consegui concluir, mas ele concluiu. É dinâmico. Não vai ficar, não é eu. É 4 anos. Uma coisa. E agora eles aterraram lá, porque meu sonho não era fazer avenida, o sonho era voltar ao trenzinho. Mas custamos trabalhar com o propósito que hoje, a própria atual gestão, eles enxergam que a avenida vai ser o desenvolvimento do município até lá no final. Até no Jardim América. E lá no final tem 65 mil metros quadrados, que é a área de verde, é a área que vai arborizar, que é os projetos que deem. É sugestão, pelo amor de Deus, não precisa. É sugestão. Eu falo que era minha vontade, mas eu não estou. Mas se eles fizerem, mas a avenida eu estou muito feliz. Estou muito feliz com a avenida que está dando sequência. Deixa eu mandar um abraço para uma pessoa especial aqui que eu gosto muito, que é a Dona Leila. Dona Leila, mãe do Barril. Nossa, Leila, ela é maravilhosa. Sou apaixonado da Dona Leila. Ela é maravilhosa. O João Rodrigues, lá da Jogo Porão, falou para você pintar o cabelo, porque está muito branco. O Maninho, falou que seu cabelo está muito branco, você pintar ele o cabelo. Ele conhece o galego velho, não tem jeito, é aquele caminho lá mesmo. Não vai ter saída para aquilo, né? Manda um abraço aqui pro Adriano Garcia também, a Marilda Laureano Morentas está aqui com a gente, a Raquel Miranda, o Adriano Garcia. O Zé, deixa eu só mostrar de novo o lanche aqui, ó. A gente tá quase encerrando, daqui a pouquinho a gente já vai fazer o sorteio. Você que vai escolher um número aí pra mim. Eu posso ganhar? Pode. tem gente da sua família que comenta, se você acertar o número. Beleza. Eu não vou te falar que não quer, mas se você acertar, beleza. Teve uma pergunta aqui, que é a questão da fidelidade partidária, né? Sim. Você atualmente é o presidente do MDB. Correto? Tá. Sim. E a gente viu aí políticos do MDB não apoiando candidatos a deputado federal ou estadual do MDB em Pedregulho, né? Aí vem a pergunta: o que você pensa dessa questão da fidelidade partidária? Não teria que ter apoiado o candidato do MDB ou não? Eu sinto assim, ó, nós estamos num Pedregulho 440 quilômetros de São Paulo. Ali, né? Certo? A fidelidade, eu sempre sofri com isso, porque na oportunidade que eu era de outro partido, ninguém me perguntou quando tomaram o partido, eu tive que sair do partido e procurar um lugar para me acomodar, eu tive que sair. E quase perdi o cargo de vereador na época, que estava na época das discussões legislativas em Brasília. Sobre a janela, né? Sobre a janela. E eu saí imediato, quando eu fiquei sabendo que tinham feito com o partido, o presidente não era mais quem era. Uhum. E política, infelizmente, os partidos de gaveta têm muito disso. Hoje, por exemplo, desde então, quando confiaram em mim a presidente do MDB, eu venho tratando essas situações da melhor forma. Seria o exemplo maior. Quando o deputado nosso, Baleia, investe no município, ele está investindo no município PSDB. Uhum. Eu fui um dos primeiros, não preocupa comigo, dá dinheiro para o município de Pedregulho, mesmo que o prefeito lá, não sendo do MDB, ele precisa, porque vai melhorar a nossa vida lá. E eu tenho essa paixão por Pedregulho, porque eu quero ver bem, eu não tenho pretensão de mudar. Então, a fidelidade você tem que ter, eu estou explicando isso para ter o âmbito de enxergar. Uhum. Exemplo, eu nunca deixei de acompanhar o trabalho do Baleia. É o deputado federal que
me confiou o MDB. Baleia de Ribeirão, né? De Ribeirão. E ele faz um trabalho, ele não é muito de vir aqui, porque o trabalho dele, quem acompanha a política, ele estava quase para ser o presidente da Câmara. O ano foi o ano passado, se não me engano, a eleição, ele quase foi. Ele tá no nível, junto ao governo federal, que nós temos que estar sempre próximo a ele. Se eu não estiver enganado, o pai do Baleia Rossi, o Wagner Rossi, foi ministro da Dilma. Foi. Se eu não estiver enganado. Ele teve, como ele foi ministro há muitos anos, e fez um trabalho bom junto com o Orestes Quercia. Que é, eu falo assim, eu falo muito do Orestes em tudo quanto é. É porque foi muito injustiçado, e a gente vê a banalização da política hoje, você fala, rapaz... Um Orestes Quercia hoje ia ser Não, Orestes hoje... Não. Aí o pessoal esquece o município, não manda receita. Então o Baleia trabalha com isso aqui. O que aconteceu na política, que acontece numa política igual a nossa, que estava tudo certo... de sair candidatos pelo MDB aqui em Franca. Que é a nossa região. Você entendeu? Estava tudo encaminhado. Tanto federal quanto estadual. Tanto federal quanto estadual. Na hora do vamos ver, não aconteceu. E existe. Nós estamos no 2023, faltam um ano e meio para uma eleição para município e faltam três e meio para deputado. Para deputado. Então, eu estou fazendo essa montagem, por quê? Você tem que estar próximo aí. Tem várias. A Graciela está fazendo um excelente trabalho para a gente aqui. Que isso. Certo? Indiscutível. É indiscutível. Poderia apoiar? Apoiaria. O irmão dela foi o melhor colega de serviço e amigo meu que eu tive. O irmão dela. Você entendeu? Mas a convicção, ela saindo. Quando ela saiu, a dobradinha, inicialmente seria com o Baleia. Entendeu? Mas eu fui, com o Baleia, eu trabalhei todo o tempo. Ah, mas o vereador X foi apoiar a fulana de Franca. Não está errado. O partido tem que estar com o seu deputado. O partido é fundamental. E a consciência. Se todo mundo votasse naquelas pessoas que ajudam mais, nós teríamos mais ajuda. Eu já tive um deputado uma vez que eu fui pedir na Assembleia, em São Paulo. A primeira coisa que eles fazem quando recebem o prefeito, eles pedem a contagem de voto que eu tive lá. Aí, em vez de eu ter 1 milhão de verba... 100 mil. 100 mil. Ou se não, eles pegam a emenda governamental e enfiam a ambulância. Aí eu vi um cara... Quantas ambulâncias nós ganhamos e quantas ambulâncias o governo atual ganhou? Bom para Pedregulho. Eu vi a gente criticar. Aí você abre uma votação em Pedregulho, a Janaína Pascoal, que nunca nem sabe o que é Pedregulho, me deu 1 real, pode dar até 400 votos. Aquilo me dá um desespero. Não, essa questão da fidelidade, eu sou todo contando, floreando de uma forma para as pessoas que estão nos ouvindo, ou passar para as outras, que a gente tem que votar em quem ajuda. O poliesportivo. Quem que ajudou? Baleia, que eu estava dentro do palácio, Baleia. A hora que eu pedi, eu tava doido para pedir duas coisas. Ele falou assim, não, vamos pedir uma que sai. Aí o melhor que tem que nós tá precisando, porque eu inaugurei um polo esportivo. Eu tava quando o colega da gente quebrou a perna lá por causa daquelas paredes. E a quadra, não tem jeito de abrir aquela quadra. Ou subir. Só se derrubar tudo. Teria que ser. Agora, eu não tenho... Muitas vezes, os projetos do passado... dificulta o que você quer fazer. O que eu pensei? Eu pensei no conforto, mobilidade e adequação para as pessoas que vão assistir. Se vai ter jogo, que é a coisa que eu mais gosto, eu não estou preocupado. Mas se tivesse culto de igreja lá, eu preferia, porque virou uma arena para recepcionar pessoas. Ah, vai ter a missa de Nossa Senhora Aparecida lá. É um evento que tem que ser usado. O poliesportivo não é só para esporte. Hoje, o poliesportivo, eu digo que ele é uma arena. Agora, existe o trabalho, e aí é questão de começar agora para no futuro fazer um novo ginásio com as adequações atuais. A quadra é 40 metros. Como que hoje você vai mexer num poliesportivo daquele que hoje tá bom para recepcionar qualquer evento em Pedregulho? Garota Country, o que tem que existir, os eventos onde a moçada mexe com a vaidade. Entendeu? Então, essas situações é o que a gente tem que pensar por melhor. Ah, não, mas tinha que fazer assim no pole. Não, peraí. Esquece, o pole tem que manter ele arrumadinho, bonito, que ele é central. Ah, mas então o pole nunca vai ser o certo? Não. Aí tem que trabalhar para ganhar um outro. Para fazer um outro ginásio, que a quadra seja 40 para 20 profissional.
recepcionar verbas de modernidade. Agora, o que nós temos hoje, não tem jeito. Como é que você vai... Como você vai pegar, por exemplo, a gente está esticando... A cidade está desenvolvendo com a avenida. A cidade vai diminuir o problema daqui da escola? Vai, mas tem que enxergar essa situação. E é tudo a questão de as pessoas torcer a favor. Se ficar só, não joga contra. Eu tô lá vendo os meninos tampando, jogando terra. Gente. É, tá no fundo da sua casa, tá? Eu falo caminhão. Pra eles, gente, a coisa mais maravilhosa que tá acontecendo, se conseguir concluir no próximo ano, ou se o próximo prefeito que entrar der sequência, não pode parar. Não pode largar a mão. Né? Então, eu estive com o candidato do PSDB na última eleição, junto com o Seuzinho. E nós conversando. Então, nós comentamos lá, e ficamos lá conversando. Eu falei, não, mas se você estiver preocupado, se eu vou tentar te prejudicar em alguma coisa, esquece. Se você precisar do MDB e precisar de mim... Até nesse ponto que você tocou, eu queria na época, quando o Dirceuzinho fez, eu pessoalmente dei os parabéns para ele. Porque o nome de uma dos prédios aqui do ponto de informação turística é o nome da sua mãe. Da minha mãe. E ele manteve isso. Então, foi assim. Não, eu agradeci muito essa indicação. Até quem me deu início foi até o Dr. Juarez, da Silva Campos, que indicou pela Câmara. E eles deram sequência. Então, isso é a nova realidade, é onde os políticos têm que ter a cabeça aberta para dar sequência. Hoje falta alguma. Igual eu tive várias críticas, mas fez aquilo lá, naquele lugar, e atrapalhou a avenida. Aí adiantava, a ideia é mudar o trânsito lá. Você não pode chegar com a avenida em bifurcação. Uma mão tem que excluir e transformar em rotatória ao redor daquela praça. A ideia era essa, mas eu não estou na gestão. Hoje, se ele pegar, excluir o início da avenida, fazer uma rua mais larga para pegar a sequência do bairro, centro-bairro, uma mão, a outra vira estacionamento ao redor lá. Sugestão, pelo amor de Deus, gente. Só tô dando assim, porque talvez a gente fala e as pessoas pensam que eu tô... Não, eu só tô dando a sugestão. A finalidade é essa. Eu ouvi muitas pessoas criticar, pensando que eu... Ali foi verbo, ó. A única coisa que a prefeitura participou daquela obra, por incrível, pouca gente sabe, foi na fiscalização da obra, nem da verba. Porque a verba foi federal, através da Caixa Econômica Federal, com o dedo do Ministério do Turismo. Secretaria Estadual do Turismo. Secretaria Estadual do Turismo. Eu só fui lá para ganhar a obra. E foi um... E quem montou todo o projeto, que eu agradeço, foi o William House. Ele fez um trabalho espetacular, que eu vou falar, só aconteceu. Várias cidades da região perderam aquela verba, porque não conseguiu apresentar projeto, que era específico. Ele trabalhou, levou, foi em São Paulo e vai. Porque algumas coisas. Só para você ter uma base, tem uma cidade aqui perto da gente que emite, que não tem imposto de informação ao turista. E a gente tem que valorizar, eu dei o nome porque. Não tem nada contra as pessoas que ajudam, e quando você tem que valorizar. O trabalho que ele fez de bastidor para conseguir aquela verba, junto com a então deputado Bialy, junto com o Ministério, junto à Secretaria, foi espetacular e saiu mediante toda a documentação que ele entrou. A prefeitura só ia lá para medir e avisar São Paulo que a Caixa para dar obra, para pagar a obra. Agora, foi naquele lugar? Foi. É o lugar central. Nós temos um complexo esportivo e de beleza natural, que é o parque que dá o fundo lá. O lugar melhor que poderia ser aquela obra. Tinha que ser lá. Alguém tinha que sacrificar. Eu tinha que sacrificar a avenida. E teve gente que trabalhou contra a gente, fazendo críticas, mas não enxergando. Teve gente que falava em derrubar. Falava isso. Derrubar. Não é muito mais fácil desviar a avenida e fazer uma rodada. Não, e é a avenida ali, o estacionamento que tem a possibilidade que de ser feito ali, é só tirar aquela... Do coisa e fazer o que fez na Praça Central. Só demarcar. Não precisa nem fazer nada. Tem a calçada, tem tudo. E fazer os projetos, igual teve a Copa do Mundo. O pessoal divertiu ali. Tá certo. Não vai ter risco. Zé, última pergunta agora. Essa pergunta é minha. Eu que quis fazer ela para você.
Você foi vereador, um dos mais bem votados da história. Não lembro, é mais de 600 votos, né? Você teve numa eleição. 671. Então, quase bateu 700 votos. Então, assim, e você conseguiu fazer com que o Léo, também, lógico, o Léo tem os méritos dele, não foi só por você, né? É uma pessoa excepcional, é um cara extremamente inteligente, né? Ele terminou a faculdade de Direito dele, adoro, Léo. A gente bate altos papos, a gente conversa muita coisa. E assim, você foi naquela, você foi vereador, foi prefeito, tal, o Léo começou agora. Existe alguma, assim, algum pensamento de o Léo chegar a ser candidato a prefeito? Porque, assim, eu falar por ele, como pai, eu vou te falar uma coisa, eu tenho orgulho dos meus filhos, sabe? E agradeço o pedregulho, porque eu nunca fui aquele pai de ficar ali, não sair aqui, não. Quem criou meus filhos foi pedregulho. Porque eles são amigos de todo mundo por naturalidade. Eles andam a pé, eu oriento. Eu até brinco com o meu neto. Eu fazia que eu ia trazer na escola aqui ou uma coisa, mas eu dava, bom, você vai na frente que você vai aprender só. Mas aquele rigor de querer o bem para aprender sozinho, ter aquela dimensão de noção de perigo, eu sempre fui desse jeito. A independência deles começou com, eu vou te falar, do Léo, foi praticamente com 5 anos, que o Lucas ia comigo para a Franca, que eu levava ele quando ele treinava na Francana, e o Léo era para jogar, mas só que eu só tinha 5 anos. Então, quando saía lá, eu andava a pé em Franca, como meu pai me ensinou a andar a pé em Franca, para ir nos lugares, até eu brinco muito, eu falo, não, só judiava, não, judiava, você sabe tudo, porque por você teve a direção. Eu soltava eles num lugar lá no centro para ir lá na Francana, eles iam a pé. E eu de longe acompanhando para ver se eles sabiam que eu estava observando para ver. Assim, então, é um detalhe particular da família, mas assim que eu tento passar a ser exemplo, e a gente não pode errar. A gente tem que ser honesto. E não é barato ser honesto. Porque então, muita gente cobra e as propostas são indecentes demais. E você é honesto. Isso a gente tem que fazer. E a gente é exemplo. E eu agradeço o Pedregulho por isso. Eu gosto do Pedregulho, não tenho intenção de sair daqui, porque Pedregulho criou a minha família. Eu tenho orgulho do meu pai, da minha mãe, e o carinho que a população tem com meus pais, e eles são do Rio Grande do Norte. Quem que não conhece o Zé Galega do Mariquim? Eles são do Rio Grande do Norte. Então, aí quando você fala assim, a preciosidade... Olha da onde seus pais saíram, lá do Rio Grande do Norte. Rio Grande do Norte. E aí você pega esse momento particular meu de eu estar me declarando com vocês aqui, com a população, é orgulho. Eu tenho muito orgulho dos meus filhos. E o caminho que eles fazem é de se orgulhar, porque é o básico. Eu sempre ensinei, ó, isso é certo, isso é errado. Aqui dentro, ó, vocês vão ter problema comigo. Mas se vocês saberem diferenciar isso, vocês vão conseguir tocar a vida. Porque... Quando a gente fala assim, o Léo, ele nunca teve movimento político enquanto eu político. Ele sempre foi o filho. Estudioso, dedicado, educado. Tudo aquilo que a gente ensina. Respeitar os mais velhos. Aquele berço que nós temos com nossos filhos. A Laís, mesma coisa. É de encabular. A graça a Deus é agradecer, porque eles foram criados pela população. Todo mundo trata meus filhos como se fossem filhos. Eu quando eu estou em casa ou estou no serviço, a última coisa que eu preocupo é o que eles estão fazendo. Por quê? Porque a vida da gente é isso. Quando você fala em política, ele, igual ele sempre falava, eu falei, não sei onde você tirou a ideia de ser político. Eu falei, não, pai, como as pessoas me pedem assim e tal, e eu gosto de ajudar as pessoas. Se fosse esse pensamento, então, vai. A única coisa que eu te alerto, que política só tem uma coisa que você tem certeza. Na política é isso, Leandro. Falo para todo mundo, sou claro, a política você tem a única certeza. De perder. Agora, se você trabalhar, você ganha. Perder, você perde. Isso aí é uma coisa que você tem certeza. Vai ter muito mais gente perdendo do que ganhando. Né? Então, você trabalha para não perder. E ele, graças a Deus, a educação que a gente vem, eu e mais, ainda vamos completar esse ano, 35 anos de casado. Sabe? E a gente, eu me sinto novo, eu falo ela, minha rainha lá, porque eu amo ela, olha o que ela me deu, o tesouro dos meus filhos. E eles, eu falo, não, eu ensino para eles, ó,
o prefeito precisa, vai lá, conversa com ele, troca ideia com ele. Ele vai fazer o bem que o ego dele vai melhorar. Leva a demanda. Leva a demanda. Isso. Aí quando se fala, ele vai... Aí eu falo, aí é aquela base de experiência. Acredito que eu esteja respondendo. O orgulho que eu tenho pelos meus filhos é a coisa espetacular. É coisa assim. E quero que eles continuem sendo o que eles são. Que são maravilhosos. Quero que meus netos... É os desejos particulares, né? Mas eu espero que a população acolha eles, se for para ser na política, acolha da mesma forma que me acolheu. Uhum. Porque se acontecer, não adianta... Vou falar assim... Não adianta falar que eu vou sair a prefeito. A população tem que estar falando seu nome. Isso eu falo direto. Não adianta. Eu nunca vi o prefeito. Eu vou... Não vai adiantar. É natural. Vai, deixa aí para ver o que acontece. É natural a escolha. Se ele trabalhar igual ele trabalha, porque ele é incansável. É raro eu sair para cá e ele não tinha chegado. Já teve vezes assim de meia-noite, uma hora da manhã, a gente tá trocando ideia no WhatsApp. Sim. Não, eu falo, filho, descansa, você tem que estar bem pro outro dia, porque o bom dia é o que mais faz a gente ficar feliz. Eu desço todo dia a pé, eu posso ver uma pessoa, bom dia, mexo com quem está lá em cima do poste, mexo com quem está em cima do outro, bom dia. Eu falo... Se o cachorro der mexer com o rabo, aí que eu vou falar, meu dia hoje é bom. Porque a vida da gente, a gente não leva nada. Não. Lá embaixo, na tenda de Salviano, todo mundo vai chegar do mesmo jeito. Vai só levar o cachorro de madeira. Não, eu tô assim, se isso serve pra alguém, que aproveite. Mas o orgulho que eu tenho da minha família, dos meus pais, da minha saudosa mãe, nossa, é coisa que assim, quando eu, graças a Deus, eu agradecer Pedregulho, eu não tenho vergonha, não. Eu tenho orgulho de agradecer Pedregulho todo momento. E quando eu saio, vou na casa das pessoas, tem pessoas que falam assim, nossa, meu filho tá trabalhando tal, porque você orientou ele naquela vez. Eu nem lembro. Nem sabe. Aí você vai lá no canto e fala, nossa, eu sarei minha coluna porque sua mãe me ensinou isso. Sabe? E ela tinha essas situações que eu falo. Muitas vezes eu falo assim, vou fazer o que minha mãe falava, porque eu vou comprar o remédio. É me atacar demais. Então, é a vida. Isso aqui, espero que a gente transmitindo essas informações particulares sirva para alguém, porque eu não tenho como reclamar da minha vida. Não dá, né? Não dá. Eu tenho que agradecer toda hora. Todo dia. Zé, fala um número para mim, deixa eu pegar aqui. Do 1 ao 25. Do 1 ao 25? É. Não, vai ter engraçado, né? Meu aniversário é mais final do mês, então eu olhei na folhinha. Mas eu vou no 15. eu não duvidei que você ia falar isso, não. Deixa eu ver aqui quem que é. Vamos ver. Ó, Cidinha Cícero. Aí, que maravilha. 15º comentário que Cidinha Cícero. Cidinha, ó, agora, 8h56. Um lanche é dela e o outro é meu. Não posso ficar com o meu lanche aqui. Pode. O Mirto vai dançar. O Mirto se ferrou. Vamos lá, ó. 8h56. Vou te esperar aqui até 9h20. 9h20 você vem buscar o lanche aqui na minha casa. Aqui na Bíblia do Alfio, do ladinho da Arthur Belém. Senão eu levo, Cidinha. Senão o Zé vai levar. Senão você vai perder. Tá certo? Ô Zé, queria te agradecer imensamente por estar aqui, por participar, enfim, por me dar essa oportunidade da gente poder trocar essa ideia. Eu acho que, se eu não estiver enganado, desde quando você saiu da prefeitura, você nunca trocou uma ideia assim ao vivo num canal de comunicação, né? Eu tive a oportunidade com... Quem estava fazendo era o Jaziel. Jaziel, ah, é verdade. O Jaziel, né? Eu tive a oportunidade com ele, foi muito gostoso. E veja assim, igual eu falei para ele, ó, fico muito feliz desse tipo de trabalho que vocês estão fazendo, porque eu acho que as pessoas têm, mas eu sempre falei, leva pelo lado do bem da cidade. Uhum. A gente não está aqui, o fulano é aí, não, leva para o bem da cidade. Eu acho que a Pedregulho, e a gente não sabe o dia da manhã, mas a cidade estando bem, todo mundo vai se confortar bem. Margarete Machado, por falando assim, ó, quantos conselhos você deu para os meus filhos tomando café na minha casa? Aí. Você está vendo? Emociona a gente, porque os meninos dela tinham eles... Ó, peguei no colo e tô novo. Tem que lembrar isso bem, porque as pessoas pensam quando você pega no colo, é porque você tá bem. Não, eu tô novo. Mas tá bom. Pessoal, obrigado. Obrigado a todos que acompanharam a gente lá. Foi bem sentido, cara. Batemos lá em cima, assim, graças a Deus. A gente tá com audiência bem legal.
Cidinha, tá aqui o lanche, ó. Vou te esperar até 9h20. Se não aparecer 9h20, você perdeu. Tá certo? Gente, fica com Deus. A próxima live que a gente vai ter aqui, terça-feira, dia 16, agora, com o Nelson Zipzap. Vamos bater um papo aqui, ó. Vai me inverter, né? Quem gosta de entrevistar vai ser entrevistado. Vai ser o próximo agora. Mas é isso. Zé, deixa uma mensagem, se você quiser deixar uma mensagem aí, bater eu um papo. Eu quero agradecer a todos novamente, agradecer vocês pela confiança, pelo convite. Quero dar uma alertada só numa coisa que está acontecendo muito e as pessoas talvez... Cuidado com rede social. É. Cuidado com rede social, com os golpes. Deixar bem claro que nada vem fácil. É no suor mesmo. Não pensa que vai mandar 300 e vai receber 3 mil, ou vai mandar 1.000 e vai receber. Está acontecendo muitos golpes desse hackeamento da rede social. Não caem, desconecta, bloqueia, denuncie. Eu quero deixar, porque a gente vê isso aí, o prejuízo é muito gigante para as famílias. No Instagram está vivenciando isso aí. Pixel, isso aí é um absurdo. E as pessoas, na vontade de ganhar um a mais, vai pelo suor que é melhor. Ao final, quero mandar um beijo para todos. Maísa, eu te amo. Tem que deixar isso claro. Ela vai ficar brava comigo, que você falou que não. Eu tenho certeza que ela vai ficar brava comigo, que você falou que não. Manda... E quero desejar sucesso para vocês aqui. Continue nessa caminhada, que eu acho que é por aí. E sejam exemplos, porque quem está aí nas escolas, as sugestões que a gente deu aqui, se for aproveitada, manifestem, não fique se isolando, não torça contra, torça a favor. Não é fácil administrar. Concordo. É mais fácil ajudar do que tentar prejudicar, porque amanhã você vai ser o prejudicado. Uma hora a casa vira. A coisa grande abraço a todos. Valeu, gente. Beijo. Obrigado, viu? Fica com Deus. Tchau, tchau.